Bom dia, Dona Maria. Bom dia. Pensei que ia pegar a senhora na enxada lá em cima. Ah, se quiser lá em cima, mas lá tá mato lá agora, que não tem planta miúda mais, né? Não tem planta agora? Não, porque a gente planta de época, milho, feijão, né? Aí agora não tem, tá seco, milho, secando, colhi um pouco, tá um restinho, né? Primeiro mato, sim, indo, que vai crescer no mato junto, né? Mas aí, aqui em Roda da Casa, ela trabalha alguma coisa? Tem horta? Tem... Ah, tem uns pezinhos só, chuvarada aí estragou um pouco, né? E agora que eu vou começar a fazer canteiro. Tá bom. Comprar mudinha, né? Ó, eu tinha até calçado bota, então vou tirar, né? Ah, não, pode ficar. Não, mas eu não quero, porque fica esquentando o pé. Se eu for dar umas enxadadas ali pra mostrar ali a lavoura ali. Tá eu bom. Não encaixo a botinha. Eu também encaixo a bota no mato, eu não fico sem bota no mato. Eu tenho medo disso. Tem formiga, mora em Tarajane, cobra não tem medo, não, mas formiga fica atacando. Cobra você não tem medo? Ah, não, cobra parece verdinha. Tá certo. Quando e parece. Essas orquídeas bonitas, opa, é a senhora que cuida? É, eu canto porque não é na árvore. Mas é, essa aí é do mato, não é? Essa aí é... amarelinha? É. Ah, eu trouxe uma vizinha minha, faz muito tempo que eu trouxe, mas... Uhum. No mato, acho que tem, né? Acho que era do mato, antigamente já tinha isso. Mas é, eu nunca vi grandona assim. No mato, acho que tem uma mais pequenininha, né? É, até porque fica no mato, fica mais abafado, né? É, pode ser. E essa arvorona aqui, o que, que é? Ipê? É ipê rosa. Nossa, que grandona, hein? Eu tava enorme, que... os gaios em cima da casa, mandei um... Mandou cortar. O Chico de ali, desgaiar um pouco, tava muito assim no peiado. Tava com vento, ficava esfregando na telha. Falei, nossa, é vai, ruim, vai, é. Até a telha. Nossa. Ficou mais bonito, mais cheio aqui, mas... Ô, Dona Maria, isso aqui é o lugar que a senhora nasceu ou não? É, eu nasci, só que eu nasci na casa, mais pra cima ali. Mais pra cima. É, ali no final do terreno ali. Então, é uma... Aonde que tem uma casa de pau-pique, é isso? Que tá caindo? Não, é... Onde que é? É, aqui tem uma casinha velha. Mas não é essa que a senhora nasceu, que cresceu, não? Não, não, não. Aqui é a vizinha, menina. Beleza. Que eu nasci mesmo, foi num lugar que hoje é Calipar lá, né? Tu pode até dar uma olhada lá, né? Vamos, nossa, lá vamos onde, lá. Né? Eu acho é ali que... mesmo, pertinho. Eu acho que é legal. Na verdade, a gente podia ir lá direto já. É mesmo. Vamos esperar a Penha chegar, a gente vai lá direto. Eu acho que é bom, porque daí a senhora tem... pode mostrar aqui era isso, aqui era aquilo, não, né? É, não, é bom, sim. Fica mais fácil até. Vamos entrar, entra. E a senhora tá morando aqui desde quando? Eu entrei aqui em 2008. 2008. Eu casei, fui pro São José, fiquei 10 anos lá e em 90 eu voltei pra cá. Aham. Uhum. Aí morava numa casinha de pau a pique lá em cima. Sei. Lá perto da... Onde você foi pro Bicudo, pouco, onde termina a primeira casa ali? Sei. Era ali, hoje não tem mais casa que o homem vendeu, né? Então eu morei 18 anos na casinha e de pau. E quem que construiu essa casa aqui? Ah, essa aqui foi... Foi os amigos, viu? Mas é, a gente ganhou material com a prefeitura, naquela época dando casa para quem não tinha moradia. A prefeitura, né, ajudava? Não, veio do governo, assim, para construir para todo mundo que não tinha casa, né? Uh-huh. Aí é os amigos que veio, né? Agitório, né? Nessa casa aqui. Então, graças a prefeitura Deus. Deu os material. Deu. E a terra já era da família é, de vocês? Do meu pai, né? Meu pai. Do seu pai. Deu um pedacinho, aí eu fiz aqui. Né? E aí os amigos fizeram a jutória? Foi tudo jutória. O que deu mais força, que foi o Claudinho na resposta, é o que o Claudinho. Todo sábado ele estava aqui. Eu dava o almoço para os trabalhadores e eles faziam. Uh-huh. Eles iam lá em cima almoçar na casa, lá em cima, né? Hoje em dia tem ainda jutório, não acontece? Tem, quando precisa alguém que não pode construir, reúne a turminha. Reúne, pra fazer, né? Ajudar a construir, né? Mas para fazer roçada, para fazer cerca ainda tem, não? Ah, sei, acho que não, acho que hoje tudo meio... Paga os dias o pessoal, né? Paga o dia o pessoal, troca né? Dia, né? O troca dia, mas já não tem mais para construir, ainda tem ainda, né? Aham. Uhum. Não pode. Quantos anos a senhora tem, Dona Maria? Eu tenho 64. 64, igual eu, então. É, né? Eu também tenho 64. É, eu sou de 58. Eu sou de 57. Ah, 57? Eu sou de 58. Se ela nasceu que dia, que mês? Eu sou de janeiro. De janeiro, tá. É. Então a senhora já fez 64 esse ano, fiz, né? Fiz, eu já fiz agora em janeiro. Eu vou fazer. Eu vou fazer 65, é isso mesmo, é. Ah, então é. É por causa do ano, pulo. É, pulo um de janeiro ano, pro outro dia, então faz... Mas a gente fica com a mesma idade uns tempos, né? Ah, fica. Tá, passa. Aqui tem que área, Dona Maria, essa aqui, esse pedaço aqui da casa? Ah, eles falam litro, né? Um litro e meio. Um litro e meio. É, mas pequenininho. A senhora sabe quanto que é um litro e meio, não? Ah, sabe. Mais ou menos em metro, assim? Ah, não sei se uns... Dá o quê? Um lote? Dois lotes? Ah, é grandinho, até que é grandinho, mas não sei explicar. É, nossa, é porque quantos eu não... metros dá, não? Aham. O meu tá tudo cercado, eu cerquei tudo. A senhora cercou com alambrado, né? É, cerquei tudo em volta. Então, sabe? Esse negócio de cercar com alambrado é novo, né? Porque antigamente ninguém fazia isso. Com bambu, né? Mas passa uns 3, 4 anos, tem que fazer tudo de novo, né? É. Falei, ó, melhor gastar um pouco e ficar pronto, né? Tá certo. Falta rebocar os murinhos, tá tudo...
Só coisão, não vai boca ainda, eu tenho sem tempo. Eu mesmo gosto de mexer com essas coisas, mas. A senhora gosta? Ah, eu mexo com cimento, as coisas. Com cimento? Ah, eu gosto de usar. Então, com licença. Pode entrar aí, fica à vontade. É pequenininho aqui. Para abrir a porta aqui, eu tenho que empurrar o sofá aqui, porque. Ah, tá aí certo. depois, quando acabar, eu É puxo de verdade, né? volta. Tem que puxar o É, sofá. É bom que de noite ele fica impedindo assim que alguém entra, né? mesmo. Tem que impedir. Ô, dona É, Maria, eu gostei que pode ficar à o senhor não tem vontade, olha. forro na casa, né? Não, é para pôr aqui na sala, aqui, em algum lugar. Não, mas o bom é botar no quarto assim, porque fica muito frio, Aí eu né? acho que fica muito calor quando é por calor, né? É? Então acho que a senhora não vai pôr, né? Os meninos querem que põe, mas. Né? Sei lá, tô enrolando, enrolando. Da sala eu quero pôr, porque fica lá que tá limpando as paredes, quando junto a Ah, é telha, tudo. verdade. Para limpar é É, tô olhando a pior, né? sala, a copa ali, eu tô querendo arrumar. Agora os quartos, tinha vontade não, porque de noite é muito calor, né? De noite é muito E o frio é quente. pouco tempo, né? Mas é calor mesmo. Mas é calor, né? Aqui é Então, verdade, é. não gosto não, mas vamos ver com o tempo, acabo Então, fazendo. a senhora colocaria só por causa de limpeza, para É, facilitar porque, a nossa, aí tem limpeza. que arrumar uma vassoura. Cada 15 dias, meio, tem que estar tirando as telhas em cima. Não alcança, a gente é miniatura, né, de gente, então. Miniatura. Tá Aí pode certo. ficar à vontade, ó. Se Tá. olhar alguma coisa, pode. Vamos esperar bem então? Ah, é, já falei. A gente sobe lá primeiro? Como que é? Porque para contar a sua vida, acho que é lá em cima, né? É ali no terreiro, gente. A senhora tem fogão a lenha ou não? É, Ah, eu sei, tem! eu sei. Ah, mas então deixa eu filmar o fogão, com Consegui licença. uma cerejinha esses dias. Ah, mas você quer artesanato seu? É, eu fiz. Nem acabei de fazer, tem que acabar de Nossa, que preencher bonito! ainda. Do que é? É de Réveillon. Ah. Da foto acabei de preencher. Acabou o material, né? Aí eu não terminei ela de Não, mas tá. preencher os cabinhos. Tem que ir até aqui, Ah, porque a não, eu cerejeira. achei que ficou bonito assim. Cerejeira ela dá, é pro cabinho todo nessa ainda. Sei, sei. Falta um pouquinho ainda. É, falhou umas flores, né? É, porque acabou o material, não fui Tá mais nada. certo. E esse fogão aqui, quando fez a casa, já fez o fogão? Não, quando eu mudei aqui, eu fiquei mais de um ano, né? Só a cozinha minha aqui. A cozinha era Quase aqui, nesse não lugar. cabia tudo. A pia, uma mesinha, Então esse pedaço aqui fogão, da. geladeira, mesa, armarinho. Nossa, fiquei mais de uns 2 anos. Aí eu e meu marido fizemos essa cozinha aqui depois, né? Eu servente e ele de pedreiro. Mas a senhora vira um concreto então? Não, virar não, mas carregar massa, tijolo era eu, né? Eu Ah, servia mas ele. carregar massa não é fácil não. Ah, mas. Ia carregando os Mas pão, né? só levava meia lata de 18 Ah, litros? um baldinho, sei, né? Pegar uns baldinhos menores, né? Dois Ah, baldinhos pequenos, carregava, tá né? Pra ficar certo. mais leve, né? Então, ô dona Maria, Faz um esse fogo. cafezinho. A senhora falou que esse fogão foi feito depois, né? Eu que fiz o fogão. A senhora que fez? Eu fiz pra morar, rebocou e põe piso, mas eu que fiz ele, né? A senhora que montou. Ah, eu fiz. Ele só esquadrejou o chão pra não ficar muito forte, esquadrejou, não sei muito, né? Esquadrejou e trabalhou forte, Ô, dona então Maria, eu mas eu fiz. acho que a gente já tomou café, viu? É, mas. A senhora quer fazer outro pra Então, senhora? Ah, a senhora que não fazer? tomou, então. Não, eu não tomei, eu faço Ah, mesmo. então faça pra senhora. Pegar água quente, já que adianta mais. Ah, já tem água quente no É, o meu fogão. foguinho vai esquentar a água. Ô, dona Maria, a coisa mais difícil é chegar hoje em dia e o fogão de lenha tá aceso, viu? Geralmente o fogão de lenha virou depósito de coisa. É, eu não vou todo dia não, porque eu já tenho problema com pulmão. Só não usa todo dia, não? Não, porque eu sou sozinha e não cozinho muito. Eu tenho É, aí é. problema de pulmão, tá? Ficar todo dia no fumaça, isso não é bom. Mas ele solta muito fumaça? Dá muito. Não, um pouco, muito que sai, que a gente respira todo dia, vai mal, né? É. Aí o açúcar tá até caducando, né? Quer ver? Ô, dona Maria, depois eu vou perguntar pra senhora como que a senhora calculou as medidas, ou se foi tudo a zóio, Do quê? desse fogão aqui. Ah, eu fui levantando o tijolo. Até me ficou meio alto. A senhora achou que ficou alto, né? Não, É, pra senhora, porque é baixinha. eu baixei ele um pouco. É. Aí quando eu fui revestir, depois de. Porque meu marido morreu, quando ele morreu, eu tinha comprado os pisos para pôr aqui, né? O É. forro, tudo eu tinha comprado. Eu falei, eu compro material, depois você pega o dinheiro das férias e paga o pedreiro. Para não dividir a despesa, né? Mas aí ele morreu, aí ficou parado muito tempo. Aí, poxa, o Limar estava trabalhando com pedreiro, ele veio revestir. Aí eu ia baixar, porque quem faz o fogão abaixa também. Aí ele abaixou. Esse dia eu troquei o forno, até com barro aqui, nem sou. Ah, só É deixou velho. barra. Que eu tenho que mexer aqui em cima por causa da chapa. Não
consegui achar a chapa grande. Ela tá uma em cima da outra. Ah, tá uma em cima da outra. E se eu chegar ela mais pra cá, depois vai ficar um vão aqui, um buraco. É. Mas tá funcionando assim, né? Não, uma chapa senão funciona normal, né? Normal, porque a chapa velha tá ali. Só que fica velha, falta um beira aqui. Ah, ela falta aqui, né? Aí eu vou ter que mexer por tudo, assim. Então, galera, eu vou fazer o forno e um barrinho ali mesmo. Depois, na hora que eu for mexer por cima, eu tô sem tempo pra fazer essas coisas. Nem tem muito tempo de ficar fuçando muito, eu gosto de fuçar, mas não dá muito tempo, né? Mexe na roça, vê, costura então, um pouco, aí não tem muito tempo, né? A senhora falou que não tá trabalhando na roça lá em cima agora, o que, que a senhora fica fazendo aqui? Ah, aqui eu fuço uma coisa ou outra. Vou mexendo uns pouquinhos, costuro um pouco. Ah, costura, faz artesanato. É, a gente mexe com alguma coisa diferente, então é. Vai passando. E esse moedor aqui, o que, que a senhora usa? Aqui? É pra moer o café. Ah, é pra moer o café? É, acabei de moer. Ah, a senhora seca o café do seu aqui? Tem uns pés de café aqui. Tem uns pés de café aqui? Nem sempre tem, nem sempre tem uns 4 pezinhos, mas aqui tá, já tá acabando também, você tem que ir cortando pra botar, né? Tá, mas tem tá, alguns café. Ah, mas podia eu pegar... Essa... Já tá tudo, já tá moído o café? Já acabei de moer, já acabei de pôr lá. Ah, eu queria ver se era moendo. Não, agora já fazendo de conta, né? Faz de conta, é. Vamos fazer de conta, porque eu já acabei de moer. É. Não demora pra moer um pouquinho, né? Um pequenininho. Mas a senhora moe com o seu café todos os dias? Todo dia. Todo dia que a senhora vai fazer, a senhora é fresquinho, né? É. Tem outro sabor, não tem? Ah, tem, né? Na hora não é melhor. É, na hora é outra coisa. Tomado, né? Em casa. Eu tomo lá fora. O bonzinho tá até caindo de pedrada, tem que reformar, né? Nossa, quanto gato que a senhora tem. É tudo aqui? É, criou. Não, nossa, criou. Ninguém quis, né? Falei, eu não posso jogar fora, né? Mas fica aí. Não. Olha que bonitinho ele. É as gêmeas. Igualzinho as duas. Igualzinho mas, a mãe dela. A mãe dela é meio feia. Mas deu mais, não deu? Não, quando deu, deu só essas duas. Só essas duas? A primeira aqui deu aquela lá e um preto e branco. É. Saiu bonito aquela. Aí depois deu aqui, deu essas duas macaquinhas igualzinhas aqui. Duas macaquinhas igualzinhas. É, mas bonitinha, nasceu, né? Mesmo por cima, mais carne de macaquinha. Eu falei, nossa, macaquinha. Eu chamei ela de macaquinha, mãe dele. Eu falei, nossa, criou dois macaquinhos mesmo. Agora cresceu, ficou mais diferente. Mas quando é pequenininha, a carinha é mais branquinha. É. Parecia um macaquinho. Ai, que bonita. Essa aí, quando ela nasceu, a mãe dela é igualzinha aquela lá. Ah. Essa aqui. Aí a gente tá com 15 dias, era 5 gatas, não sei o que matou a gata, que desapareceu. Tive que tratar na boquinha de 5 gatas. Aí uma menina deu leite. Leite, só deu leite? Dá o leite num dedinho de pirona assim, né? Pequenininho na boquinha dele. E cresceu, aí um levou dois, levou um monte de coisa aí. Aí ela, a primeira criança saiu igualzinha a mãe dela era igualzinha aquela. Eu falei, ah, agora vou deixar ela, porque já que nasceu outro igualzinho, vai ficar. Belezinha, ô oh, belezinha. Que belezinha. Ele chega meio com medo dos outros, fica com medo disso. É, não conhece. É, né? Chega e escorre. Aí eu perdi meu café aqui. Mas não precisa de café de colher, né? Então, quando ferve assim é ruim, né? É que ele serve, ele é. Agora ele vai coando sozinho, né? É. Ô, dona Maria, eu ia perguntar para a senhora, como que a senhora calculou, a senhora fez na memória esse fogão? Como que era? Ah, a gente já tem uma ideia. Já tem uma ideia porque já fez muito, né? Já lá na casa de cima eu fiz também, né? É. Um fez, ficou bom, outro fez, eu falei, eu vou tentar fazer. Mas esse aí puxa bem? Puxa. E por que a senhora não fez aquele negócio, aquela língua lá para controlar? Ah, eu controlo aqui. Como? Ele tinha mesmo, mas quando o limão veio formar, eu falei, ah, pode deixar tampado que eu coisa aqui no forno. Controla aí? É, abriu, o fogo vem pra frente. Ah, quando abre o fogo vem pra frente. Aqui é um registro, é pra gente tirar uma cinza. Ah, e funciona bem funciona, de controlar assim. Funciona, aí como eu já tinha o terceiro forno que eu uso aqui nesse fogão aqui. Mas a senhora fez pro calor passar por baixo do forno, né? O fogo tem que baixar e subir de novo, é isso? Ah, eu sei que esquenta. Mas passa por cima também, não? Ah, passa, porque ele é meio baixo, né? Então o fogo passa. Ah, ele passa por cima e por baixo? Por baixo, acho que vai mais é o calor, né? Passa pra é, mas fogo, ele vai, deve vai. Passar, porque quando a senhora abre ali, né? É, ele esquenta. Não, quando a senhora abre é aquele registro... Ah, ele, quando fecha, aí o fogo vai pra trás. Quando fecha, o fogo vai pra trás, aí, né? Você abriu, se quiser mais fogo na frente, você abre ele, vai. Fica mais na frente, né? Tá certo.
É, porque o pessoal não sabe fazer fogão, né? Então eles querem as medidas. Mas a senhora fez baseado naquilo que a senhora lembrava, né? É, eu baseei o tamanho da chapa, já tinha chapa, né? Põe o forno ali, já tinha o forno, né? Foi baseando o tamanho, né? É, então, mas a senhora baseou porque a senhora já tinha visto vários na vida. Não, minha mãe tinha. Quem nunca viu, né? Eu já conhecia fogão de forno. É. Nunca tinha feito, mas a gente tem uma ideia, né? Tá certo. Como se faz. Eu vim ali na minha mãe, já não tinha minha mãe lá quando eu fiz aqui, né? Mas assim não tinha, eu fiz bem. E a chaminé, de vez em quando tem que limpar os picumã, não? Ah, se usar todo dia, tem que... A senhora já limpou alguma vez? Já. Como que a senhora limpa? Ah, eu enfio um mangueiro ali atrás aqui. Mas a senhora enfia por onde? Tem uma abertura aqui no chão, né? Ah, tem uma abertura. Tampadinho, quando quer o cavou, porque ele fica, passa o barrinho, bota o tijolo. É tijolo? É um tijolinho amarrado no negócio pra gente. Daí a senhora enfia uma mangueira por aqui, pra cima. Uma mangueira, uma sacolinha pra ficar mais grossinho. Ah. Então, né, tem que continuar o chaminé lá pra cima, tampar o buraco ali, até hoje ficou, né? Quando chove, então cai uma aguinha aqui? Não cai, que aí tem um beirado da outra. Ah, tem um beiral, né? Tem um beiral. Só chove muito de vento, mas não chega a cair, não. Tá certo. Então tá, a senhora toma um café e depois a gente sobe lá. Era bom ir, né? Toma o seu cafezinho lá. Eu já tomei mesmo. Se eu tomar mais café, eu fico doido. É, fica muito agitado, né? Tem que ir. Tem uma gata que gosta de ir de mim, ó, seu Chico. Vamos lá, vai. Oi? Vem, vem. Ela sobe? Ela sobe, gente. Peraí, mas deixa eu ficar de frente, senão... Acho que ela fica mais longe. É. Vamos ver essa vaguinha que tá comigo. Tá aqui. Pimpim, ela tá com vergonha. Ah, ela tá com medo, né? Ela foi. Subiu. Filmou, pegou? Filmei. Ah, pegou. Ela, quando ela quer cola, ela fica pedindo cola. Ah. Né, Pimpim? Ah, nossa, mas quantos gatos que tem? É, tem nada. Ah, o que você vai dar ali? Arroz? Eu dou arroz, dou ração. É. Hoje já comi ração. E eles comem arroz puro? Come. Mas o que que tem naquela? Tá temperado, né? Tem um óleo, alguma coisa? Não, é comida minha mesmo, normal, né? Então, mas tem arroz com óleo aquilo. Porque ele não pode comer arroz puro, né? Sem nada. Ah, come? Come? É a comida que eu faço mesmo, a bola da janta foi isso. É a comida normal que eu faço pra mim, eles... Vai, eles comem eles também? Comem o mesmo que eu como, eles comem também. Tá certo. E dou ração também. Mas eles gostam de comer, jogam um tanto de ração, que eles param de comer ração, vai comer comida. Então... Ô, Dona Maria, eu vou pegar umas cenas aqui. Tá bom? Pode ir. Ah, a Penha chegando aí. O que você tá comendo aí, Penha? Meu nome é São Caetano. Tá lembrando esse tempinho de criança? É, aí ó. Tá bonito, ó. Tá bonito, tá bonito. Tá grandão, mesmo. Ó. E você bota no sabão isso aí, né? Coloco, é. Legal. Você vai querer tomar café, não? Não. Já tomamos, né? Já. Eu falei pra ela que eu já tomei, mas é ela que não tomou. Vai chegar muito cedo. Tá conversando com o João ali. Ah. Aí tem uma casinha de barro. Ele falou que se você quiser lá filmar depois, você pode lá filmar. Mas ele mostra? Mostra. Ah, vamos lá, sim. Ele falou que quer reformar. Ah, é? É, aí eu falei, ah, então vou mandar o maior incentivador do mundo de casinha de barro. Casinha de barro, vamos lá, então. Aí ele falou assim, quem é? Eu falei, é o Chico Abelha. Ele falou, eu acho que eu já vi esse nome em algum lugar. Vamos lá conversar com ele. É. Legal. Ele tá ali, tá roçando. Aí tá roçando ali? Tá, agora vai... Agora ele tá ali, ele tava amolando a foice. Ah, aquela hora. É. Agora, vamos essa bota? Se ele quiser que eu dou uma enxadada, você quer essa bota. É. Vamos lá. É, o Chico gosta de ver a mulher trabalhando. Melhor na busca. Mas, ô, Dona Maria, antes disso... Eu tô estupiado, tá andando com mato, ó. Nem sai uma coisa, já faço outra, eu vi sempre uma chocadinha. Ô, Dona Maria, mas antes de subir lá, vamos em roda da sua casa, tô vendo que tem bastante coisinha aqui que eu já quero perguntar. Ah, pode ver. Por exemplo, essa casinha que tem aqui do lado, o que que é essa casinha? Esse aqui é um banheirinho. Mas a senhora tem banheiro dentro e fora? Tem. Tem os dois? Esse aqui é por emergência, veio estar ocupado lavando roupa ali, né? Ah, veio estar com o pé sujo de barro para não entrar? Ah, não, barro não ligo, então eu não esquento a cabeça com casa, não. Entra com a bota de barro, precisa, não tem irmão, problema. Fica tirando a bota da hora, né? Uh-huh. Quando tá em barro, né? Porque banheiro fora da casa é um sistema antigo, né? Antigamente. Não, eu tenho lá dentro. Tem lá dentro também. Esse aqui eu falei pro marido. Fui fazer um banheirinho. Ele, ah, não, já tem. Aí ele ficava aqui, ele gostava de bebida, então ficava sempre sentado meio deudão aqui, né? Apenas conheceu ele, sabia, né? Aí ele ia lá pra ir no banheiro, tinha alguém.
Depois ele ia lá de novo, alguém tava lavando o banheiro. Eu falei, eu tô falando que precisa fazer outro banheirinho ali. Aí foi pra fora. Ele fez, mas ele nem chegou a usar, porque depois ele ficou doente, morreu, né? Ele cobriu, rebocou, sentou só o vaso e ficou. Aí eu terminou. Depois eu terminei esse tempinho. Mas a senhora usa de vez em quando, então? Uso quando eu tô aqui lavando roupa. Pra não ter que entrar, né? Eu vou ali mesmo, que eu ir lá dentro, se o banheirinho tá ali. É mais perto, né? É mais perto. Aí quando o Zé Paulo veio fazer a tela aqui, né? Tinha uma portinha, eu mandei ele pôr a portinha aqui, né, pai? É, a portinha pra dar privacidade, né? Tinha um paninho ali, só pra tampar a tão, né? Mas é um paninho pequenininho. É bem pequenininho mesmo, só mesmo pra emergência. Ah, mas usa pra madurar a banana ali, né? Não, tá batendo sol aqui na banana. Eu falei, nossa, vai torrar minha banana, né? Eu puxei ela pra dentro, né? banana, agora de banana, mas banana não usa quase. E essa mesa que tem aqui, o que, que é pra lidar com porco, não? Acho que ele não mexeu no leitão o fim de ano e ficou lá jogado lá pra lá, não presta muito, tá tudo... O que, que é? Uma porta de geladeira, não é? É. Acho que é, né? O osso de geladeira que veio lá de São José, é. É de geladeira mesmo. Nossa, eu comprei ali em 80 e poucos, 82 comprei essa geladeira aqui. E ela funciona ainda, é 220, né? Ah, mas usou, tá funcionando? Até... Ah, trocou a porta então? Não, não, ela não tá funcionando, mas ela, o motor dela funciona. O motor tá bom. A porta foi caindo os pedaços, né? Aí o motor não estragou, o motor não. É. Tá vendo? Olha só. O transformador dela, que aí eu vim pra cá usar o transformador, né? É. Aí depois eu comprei uma outra. E esse milho aqui, Dona Maria, é seu? É, esse que eu trouxe de cima. Eu vou trabalhar lá e encho a mochila de milho e vou trazendo. Mas a senhora tem galinha, não? Tem. Ai, nossa, tem galinha. Galinha. Ah, então vai dar agora. Pega, pode dar agora. Aí nós aproveita e já vê. Se quiser dar uma olhadinha. Tá, não, vamos. Não, eu quero ver a senhora dando milho pra galinha. Ah, lá saiu uma, tá querendo ser filmada mais logo. Mas ela fica cercada? Fica, ela tá voando pra algum lugar. Não descobri por onde ela tá passando ainda, não. Essa aqui que escapou. É, ontem eu cortei até a quantidade da dela e ela saiu hoje de novo. Nossa, eu tô achando que ela tá subindo pelo telhado. Mas tem pouca galinha que tem pouco milho aí. É só quatro galinhas. Só quatro? E você passou pra lá também, que jeito galinha, né? Nossa, eu tô de olho essas galinhas aqui. E essas galinhas de botar mesmo, né? Que raça que é essa aí? É canadense. Você chama de canadense? Esse raça é canadense? Que galinha, hein? E ó, em vez da outra entrar, a outra tá saindo. É que eu, semana eu fiz um portãozinho aqui pra me soltar aí pra baixo, né? Pra bater os matos, né? Eles ficam só que nesse cercado aqui. Agora entrou. Agora você saiu por aqui, né? Não, ela não entrou, na verdade. Puticute, vai pra lá. Essas galinhas são mansas, né? É. Lá, milho, lá. Vai lá. Agora entrou. Vem, puticute. Aí você saiu. Nossa, tem outra pra fora? É essa. É essa que saiu. É essa que tinha saído. Eu tô achando que ela tá voando por cima do telhado do galinheiro. Pode porque ser mesmo. O galinheiro é feito assim embaixo e tem umas pedras lá. E eu tô achando, ainda não vi, não tenho certeza, não. Tá bom, né? Nossa, que bonitinho. Eu fiz um chiqueiro. Esse aqui. A cobertura já tinha, mas. Mas quando tem mais chegando pro fim do ano, a senhora engorda um porquinho aqui? Já era pra ter posto, mas meu filho. Já era pra ter posto. Combinando, né? É. Aqui era um galinheiro, cercado de bambu. O chiqueirinho é lá, onde é o galinheiro, né? Pequenininho, ficou muito ruim. Era pro meu marido reformar, mas não reformou nada, acabou morrendo. Ô, Dona Maria, o senhor tava trazendo milho lá de cima. E as maritacas e os porcos do mato não atacam esse milho, não come? A maritaca rasga um pouco, mas o porco do mato não tem lá em cima. Não tem lá em cima? Não, até hoje não apareceu ainda, não. Mas quando a maritaca baixa, ela não acaba com tudo, então? Não, ela come um pouco, né? Rasga as pontas das espigas, né? Mas não come tudo, não. Não come tudo. Aí eu fiz no chiqueirinho, tinha umas vasos de pedra assim. A senhora é parente do Olimar, não? Sou tia, né? É tia, porque eu tô olhando pra cara da senhora. É a cara da mãe da Neia. É parecida, é a cara do Olimar. É a cara do Olimar. É, agora que eu tô vendo, né? A senhora falou dele, eu tô lembrando. É, Olimar, eu sou tia dele. Tá bem parecida mesmo. Nós somos sete mulheres e um homem, né? Oito. Sete mulheres e um homem. Aqui pra baixo é mato só, a mata. Mato não, é horta, mas então, é mais pra mato, né? E os cafés da senhora é tudo espalhado? Olha, galera, deixa a folha pra baixo. Aqui eu tenho que deixar. Deixa eu passar aí. Tá
Você não vai, Penha? Não vou, não. Ah, aqui tem milho também. Tem, eu colhi ontem ali, ficou umas beiras lá, que não tá mais atrasada, eu tenho que acabar de colher ainda. É grandinho aqui. Eu tô escutando um barulho de abelha ali naquela árvore. Nossa, tá, daqui uns dias ela tá bem tabuadinha, tá flor. Que árvore que é essa aí, senhor? Ah, não sei, uma arvinha amarela que nasceu, cortei um monte de veio, para crescer de novo, eu larguei a mão dela. Fica aí então, dona flor. Agora essa aqui, a senhora... Ó, outra galinha solta. Como? Não, mas aqueles ficam soltos aqui, a horta desse passado. Ah, aqui é o lugar de ficar solto. Semana eu fiz um portãozinho, me soltar pra ele. Ah, pra tá. Pra capinar, né? Que aí vão capinando pra mim, né? Todo dia, né? Tá certo. Mas nasceu tanta erva São João. Pra que a senhora usa erva São João? Ou não usa? Ah, dá uma dor de cabeça, bom pra... É? Mas a senhora usa? Atacação. Pra dor de cabeça. Atacação, o que é? Queimação? Sério? Não, atacação é gás. Atacação. Essa eu não conhecia. Atacação. Porque às vezes ataca. É, fica, dá uma dor na coluna, né? Dá uma dor aqui nas costas. Aí eles falam que é vento. É. O povo antigo fala que é vento. Atacação. Atacação, vento, gases. Aí vem aqui no peito, é os gás. Aí usa ele ou o erva doce? Erva doce ou erva de São João? É, nasceu muito. Ah, então, erva de São João é bom pra atacação. É. Até rimou já. Não esqueço mais. Não. Que legal. E goiabeira, a senhora lembra de usar pra alguma coisa? Broto de goiabeira? É, eu uso pra... Quando tem ferida na boca, fazer um bochecha é bom pra... Ah, ferida na boca. É, pra dor de dente também, né? Você tá com a feridinha na boca, as feridinhas branquinhas, doloridas? Você ferve o brotinho, né, bem fortinho, você fala, moxa, parece que você cicatriz na olhinha, ela amortece um pouquinho, você vai comer, não dói muito, né? O brotinho. É, o brotinho dela. Que legal. Aí depois a gente viu também falando que é bom pra ficção, bom não sei o quê, né, que eu já vi falar nos vídeos, né? Eu sei que é bom pra quando tá com curso também, intestino solto, né? Eu dava até com porquinho quando tava... Com diarreia, eu dava com porco. E aí eu tô vendo uma sapeixe ali também, ali. Tem. A senhora lembra de usar sapeixe pra alguma coisa ou não? Ah, o pessoal usa quando tá, acha que tá com pneumonia, essas coisas, o pessoal toma, né? Isso, tá, coisa do pulmão na garganta, né? Tomar. No começo não piora, né? É, não piora. Agora o pessoal espera, fica ruim, depois põe no médico, aí o outro sapete não vai resolver muito, né? Não. Tem que ajudar com a injeção. Tem que pegar logo no começo, né? Tem que ser no comecinho. Legal. Meu marido meu teve pneumonia duas vezes. Uma vez lá quando mora em São José e depois outra quando tá tomando pra cá. Né? Dona Maria, esse aqui? Ah, eu conheço por... Arnica. Arnica. É, eu gosto do cheirinho. É gostoso, né? Ah. Usa pra que esse aqui, o senhor lembra? Ah, eu ponho pra curtir no álcool com outras coisas pra dor, eu ponho ele também. Pra dor, passar, né? É isso uso, mesmo, é. Eu tenho uns vidrinhos de remédio. De... Ah, a senhora tem? A senhora faz uns vidrinhos com álcool? Eu faço. É álcool ou pinga? É álcool mesmo? Pra passar na coisa, fica com álcool normal agora, pra beber. Eu faço com álcool de cereal, né? Que eu... Ah, a senhora faz pra beber também? Arnica não, mas pode pôr também, isso que é bom. É. Mas eu fiz de São João, fiz de erva botão, fiz de picão. Porque tem época que não tem esses matos, né? Então aí... Some tudo, né? É. Aí eu panhei esse aqui pra secar, pra guardar seca e fiz também a tintura. Quando não tiver, precisar até nem guardado. Mas a senhora aprendeu com quem fazer a tintura? Povo antigo ou foi... Não, eu vi nos vídeos, né? Porque viu nos vídeos, antigamente, né? Antigamente nunca sabia disso, né? Antigamente não sabia. Meu avô, que... Nossa, ele já morreu há tanto tempo. Ele fazia o alho no álcool, né? Pra gripe, né? Pra gripe. Eu já sei que ele fazia. Meu pai também fazia. É, mas álcool normal, né? Porque vai beber uns pouquinhos em assim, quando. É, meu pai fazia pinga com alho, é. É, e o meu avô fazia no álcool mesmo. Antigamente o pessoal meio doido. É. Bebia álcool. Bebia álcool, é, né? É, porque ele não vai beber todo dia, né? Não, é, só um pouquinho. É, uns gotinhos, né? Então meu avô. Verdade, é. Meu avô fazia. Aqui tinha aquele medicamento que eles falavam dosa, que era homeopatia. Só num. Homeopatia. Antigamente. Tinha. Antigamente tinha o de alho, nem falava alho sativo, né? Alho, falava. Isso, é esse eu mesmo. Eu lembro é. Dessa homeopatia, né? Chamomila. É, tinha de muito. Arsênico, sabe? É, eu lembro, lá em Itajubá tinha um lugar lá que vendia essas coisas. Não sei se nem existe ainda, né? Então quando vocês ficavam doentes, não era só com os remédios de mato, ia pra Itajubá comprar isso também. É, quando precisava de, né, mais fortinho pra. Adiantar mais, né? Isso, aí é pra Itajubá, né? Remédio de mato funciona, mas tem que ir no comecinho tomando, né? E o pessoal tem mania e toma um dia, só não toma mais, né? Não, não é igual remédio de farmácia, que tem que ser todo dia, né? As horas, e a gente não faz, né? Toma um chazinho cedo, esquece de tomar o dia inteiro, não toma de novo. Aí fala que o remédio de mato não funciona, né? Porque não toma direito, né?
Mas é bom sim. É bom, a senhora... Nossa, a senhora... Eu gosto de remédio. A senhora gosta. A senhora ainda usa, não pelo jeito. Não gosto de deixar, assim, fazer um chá assim, não. Um chá, não. Só para remédio, mas para deixar assim, não gosto. Só a cidreira que eu bebo. Esse dia de capina, que essa cidreira, sim. Aquela eu bebo chá dela, eu gosto. Mas outro chá, eu não só por remédio para tomar, mas eu não gosto de ficar bebendo. Mas a erva cidreira a senhora bebe à noite para dormir melhor? Como que é? Ah, não. O dia que tá à vontade, não quero tomar café à noite, eu faço, né? Vem uma visita que não... Que não gosta de café. Onde meu filho, que a minha irmã veio de noite, a Rosa, né? Aí ela não gosta de café muita noite, eu fiz um chá ali, isso dele. Eu tá também, certo. Né? Mas se tomar lugar de café, eu não gosto, não. Então, esse pomar aqui que eu tô vendo, tá tudo misturado, né? Tá do jeito que eu gosto, na verdade. É, aqui tá um pouco de cada cor. A senhora foi plantando as olhas, assim? É, na verdade, os cafés já tinham, era do meu pai. Ah, aí, os cafés já eram do pai. É, café era do pai. Aí aquela goiabeira nasceu ali, aquela não. Ah, e aquele... Tá vendo aquele cacto ali? É, que o tem... cacto tá na divisa de mim e minha irmã. Vem na divisa ali. Mas aquele cacto a senhora plantou, a senhora que plantou? Não, não, ele nasce, nasce. Nasce sozinho. Nasceu. Ele é bem grandão, aí como for fazer a tela, aí precisou cortar um tanto, né? Uhum. Ele era bem maior pro lado de cá, da minha parte. Mas não tinha jeito de entrar pra fazer, né? Tá a certo. A tela, assim, na pena. Agora só tem girino que eu que plantei. As tangerinas não tinha. Meu pai tinha muito tangerina, mas ele já morreu com o tempo, né? Ah. O tempo dele vir, mas já tava morrendo, né? Já... E quando a senhora planta o milho de semente que a senhora guarda? Ou é. Ou a senhora vai comprar a semente no, na loja? Eu plantei. Então. Ai, tem um pauzinho aqui. Não pode deixar, eu não tropeço, não. Não, mas eu gosto de andar com. Ah, a senhora quer andar com pauzinho. Eu sinto firmeza, sem nada, eu ando assim meio... O que é isso? É talo de milho? É, mas funciona. Pra quê? Pra afastar as cobras? Não, é porque eu tô na apoiada, eu ando melhor, que não ando assim que eu não fico medicando. Ah, entendi. Né? Isso aqui é um pé de pimenta, né? É, pimenta cumari. Cumari, né? Nossa, vira no mato, nasce. Nossa, tem vários aqui. Tem um pinhadinho, mas perde tudo, porque é muito, né? A senhora come pimenta ou não? Ah, de vez em quando, só não. De vez em quando. Cumari é isso aqui. Isso aqui é jabuticaba ou não? É, nasceu, que era embaixo de um pé de café. Nasceu sozinho? Nasceu, muitos anos. Tinha um pé de café, tinha um pé de café aqui. Ele era de baixo, aí com o tempo o pé de café ficou ruim, eu cortei o pé de café, aí ela desenvolveu um pouco. Se tivesse tirado o pé de café menor, ela tinha crescido mais ali. Essa laranjeira aqui é laranja comum. Nossa. Eu tô chumudinho lá de onde eu morava, hein? Laranja comum, isso aqui é maravilhoso, mas né? Mas o bicho tá derrubando, comendo, cara. Deu bicho. Tá madurando, mas tá caindo já de bicho, né? Aí eu plantei a mudinha e cresceu. Ô, dona Maria, só vai esperar agora que o tempo seco, aí a senhora dá uma capinada aqui. É, agora soltei a galinha, daqui um mês, um mês, já não tem mais mato, a galinha vai matando. Ah, ela dá fim de tudo? Nossa, quando eu tinha uma turma de galinha, nós estávamos matão. Ó, mas virou um terreiro. Uhum. Que era bastante frango, né? Mas agora só quatro galinhas vai demorar um pouco. Vai demorar um pouco. Mas porque agora que eu soltei ela, né? Ela vai batendo devagarzinho. Ela vai batendo e já acaba. Já tá meio triado, porque ela vai indo macetando, comendo os matinhos. O que ela come, né? Que tem mato que eles não comem. E aí quando chega lá para setembro, outubro, a senhora planta uma abóbora, um milho. Opa, aí eu fecho, se tiver galinha eu deixo fechado e planto aqui. Tem uma abóbora aqui, tá aí, ó, ela só tá madura, mas ela tá com o cabinho muito verde, tá andando. Ah, tem uma abóbora madura aí. Ela não tá boa, não, com a cabine, tá muito verde, né? Não tá bom de ah, ganhar, tá não. Ah, tá verde, é, não tá madura, eu não. Verdade, se é verdade. Eu ia pra fazer um doce, mas eu olhei ontem e falei, ah, não, não, tô com o cabine o muito. O cabine tem que estar tá mais seco, tá né? Muito verde, eu deixo que tá tão aqui com a mão de galinha ficar ciscando, é lá, né? Que... Ô, dona Maria, a terra, ela é boa aqui, não é? A terra aqui é boa. A senhora usa colocar adubo, não? Ah, tem que pôr, né? Porque eu não sei. Tem que pôr. Bom, mas tiver esterco. Aqui agora, dessa vez, até que saiu bem que tinha galinhada que ficou lá uns meses aqui, parece que estercou mais a terra. Mas antigamente botava adubo? Ah, muito pouco, né? Acho que dependendo da coisa, em algum lugar só, né? A senhora lembra que botava, então? É, mas pouquinho só, menos. Muito quando, pouco. Quando tava muito feia a plantinha, tem uma parte da terra que é boa, uma é mais fraca, né? Aí eu dei por um pouquinho, né? Mas adubo que a senhora fala é aquele comprado no depósito, na, é, na loja? É, é daquilo lá mesmo. Mas usava muito pouco, né? Não tinha costume de usar, não. Vocês usavam queimar a terra, não? Ah, bem, antigamente. Quando eu trabalhava lá no observatório, lá para baixo do observatório, meu pai tinha uma terra lá, a gente trabalhava lá e expunha fogo, né? Quando se usava, né? Mas a gente era mais novo naquele tempo, né? É. Tipo, o governo tomou tudo. Tomou. Desapropriou. Desapropriou, pagou um pouquinho que achava que servia lá e pronto, é. Né? Nossa, era gostoso, né? Plantar mandioquinha, salsa, batatinha, milho, feijão, mugango, cebola, todas essas coisas.
Tinha uma parte que era marmelo. Marmelo? É, tinha uma quadra que era marmelo. Meu pai vendia para fábrica de doce, mesmo de marmelo. Ah, vendia para fábrica. Quando o governo tomou mesmo, eu tava cheio de marmelo. Aí falou, quem tiver alguma coisa para colher, pode colher ainda, né? Aí meu pai arrumou, a caminhonete foi lá e colheu. Colheu o que sobrou. O último, colheita ainda colheu ainda. É, mas marmelo fica o pé lá, dá dó, né? Que perde. Aí, aí virou mata, né? Porque depois cercou, virou mata lá, né? Tudo fechado, né? É, os, tá, os pés devem estar perdidos lá, né? Trabalhar lá no observatório, quase 2 horas para chegar lá, de subir de morro. Eu acho que a sua irmã contou. É, que vocês... eu trabalho com ela, a outra irmã mais velha também, às vezes. Nossa, é... Vocês subiam de a pé? Duas horas para chegar lá? É, andar uma hora, já tinha que chegar na casa da minha avó, né? Parar lá, tomar um cafezinho e caminhava de novo, subir, né? Saí que 7 horas, lá para 9 horas chegava lá. Escuta, e quando dava produção, como que vocês baixavam a produção? Ia um caminhão lá em cima pegar? Ah, não, trazia no cargueiro, né? No cavalo. No cargueiro. No cargueiro, no cavalo. É, no cargueiro. Não tinha negócio de carro, não. Aham. Tudo cargueiro. Toda semana ia lá, enchia. Aí lá ajuda a arrancar a batata, mandioquinha. Essa mandioquinha era da branca ou da amarela? Era amarela. Da amarela. Amarela, que tempo nem existia. Branca, nem existia. Não, né? Nunca via falar, nunca... né? Agora a gente vê lá essa branca. Mas a branca parece mais fraca, né? É, a amarela é mais gostosa, é, eu gosto também, né? Só fazer lá. É. Um caldinho bem amarelinho, né? Essa, isso aqui, o que que é essa árvore aqui? Como é que você chama? Isso aqui é taiúva, deixa eu colocar. Ah, é taiúva, taiúveiro. É, taiúveiro, tá. Ah, eu tô vendo por causa desse. Lá tem outra, eu vou mandar o limar vir aqui cortar uns. Isso aí vira um arvão grande, né? Esse que eu já cortei, mas cresceu de novo, a gente fica lerdeando, né? Vou mandar o limar vir. Ô, dona Maria, isso aqui o pessoal fala muito que quando tinha dor de dente, que não resolvia. Pegava o leite disso e colocava. É, na... só falar, né? Mas eu nunca usei, não. Não, porque diz que mata o nervo. Do... Ah. E acaba a dor porque mata, e, né? E ela dá uma frutinha docinha, doce injetivo. Quando é criança. Mas come? Come. Quando é criança, né? Também a gente comer, mas hoje não roda mais, não. Não, tudo não que a gente fazia de tempo de criança, ela cresceu, não... Não roda, hoje não, não roda mais. Não, vamos dar a mão um pouquinho. É, e minha cerca vem lá, minha cerca pega. Ah, a cerca tá ali, eu tô vendo ali. Vem, vem. Tá o quê? Tá uns 5 metros daqui, mais ou menos. É, mas tem muito. E esses pés, a senhora falou de café, é tudo do pai? Esse aqui é do pai. Ah, também tem café aqui, né? Quando eu vim embora do São José, né? Eu apanhava o cafezal dele. A senhora não tem medo de andar aqui de sandália havaiana, né? Ah, não, eu não gosto de trabalhar, porque a gente cutuca a terra, formiga morde, pera gente. Ah, isso é ruim, né? Pra andar assim, eu não ligo, não. Agora, mato, que, isso aqui o que, que é? Caraguatá? É, lá é. Como que a senhora chama? Caraguatá, né? Caraguatá, né? Porque... Antigamente falava Caguatá, né? É, então. Por criança, eu conheci por isso. Depois a gente tem cresceu, vários. A gente descobriu. Então pega safrão ali, tem umas coisas, né? É, a senhora, o jeito que a senhora deixa as plantas é bem parecido com o meu mesmo. Vai deixando elas bem à vontade, né? Eu gosto da frutinha, né? Quando dá pra fazer um xarope. Esse aqui é cambará, esse... né? Cambará. Isso aqui é cambará? Cambará pintado, porque fala língua, ele é... Isso aqui eu não conheço, não. Ele dá umas forjinhas amarelas, dá umas bolinhas aqui, né? Aham. Uhum. Mas usa pra alguma coisa isso aqui, de remédio? Ah, a senhora disse que bebia pra tosse, mas... Pra tosse. E esse aqui, o que, que a senhora falou aqui? Esse aqui é mato. Não, esse aqui? Não, esse aqui é mato. É mato. Esse aqui, o caraguatá que dá umas frutinhas. Ah, sim, o caraguatá, sim. O xarope dela. Então, o xarope do caraguatá é pra tosse mesmo, né? E é gostoso. É gostoso, é. Criançada gosta, é. Eu bebo gostar. O ano passado deu 3 tachos, agora chamando, não é época nenhuma. Mas quando dá, a senhora faz o xarope, é isso? Isso aqui é Ora Pro Nobis? Que tá aqui atrás? É, eu tenho aqui, tem outro pra lá. Mas Ora Pro Nobis é uma coisa que vocês comiam de antigamente ou é coisa nova? Antigamente eu não conhecia. Nem conhecia, né? Agora, uns anos pra cá, que ia lá na Rosa, minha irmã tinha. A senhora trouxe dela, então. Ele cresce muito, eu corto ele, volta a crescer de novo. É, ele fica à vontade lá aqui, né? Lá na cerquinha da perna da goiabeira tem outro, né? Uhum. Aqui eu plantei mandioca, deitou muito. Olha que bonito esse caraguatá, gente, ó. Tá, ele tá aumentando muito, tem que tirar um pouco pra baixo, dá pra não deixar mais puxando as pedras, né? Ele gosta de ficar no, meio, no vão das pedras, né? Nossa, porque eu plantei um pezinho pra lá e tá subindo onde era a pedra, é que tem um vão de... Ah, tem uma greta, né? É, acho que é isso. Eu vou cortar pra lá, que tá fazendo uns pés de café lá, pra apanhar, fica ruim. Tá certo. E eu vou cortar um pouco. É, porque ele espeta, né? Eu plantei um pezinho, ele crescia e aumentava e nada de dar pra aqui. Eu vou cortar os 6 tudo. Não interessa a frutinha, não quer dar. Aí, notando, ele começou a dar um cachinho. Agora vai ficar aí. Agora já tá produzindo. É. Esse aqui que é outro taiuveiro que a senhora falou, né? Esse que eu vou dar um limar e cortar. É, tem que cortar, porque se... Também é grossa, lugar ruim de bater machado, né? É, senão fica ruim, né? Onde é mais
mais fácil de bater machado, eu corto bem, mas ali não tem muito... É, não tem o jeito, né? Pegar, né? Com essa roupa nova, espinho ainda, né? Mas o que que ele corta com a motosserra daí, é, né? É, corta com a motosserra. Aí é mais fácil, né? Ô, dona Maria, eu tô vendo uns pés de banana ali atrás. Vocês tinham banana sempre também, não? Ah, no meu tempo de criança não tinha banana. Banana é depois que banana. Veio, né? Vocês nem comiam banana? Quando era criança, nem via banana, né? Não via banana aqui. Tinha banana, era só café, tinha, né? Pra tu lá. Pois laranja. É, o povo... Café, laranja comum, tinha muita laranjeira, né? Jabuticabeira. Mas isso, a laranja e a jabuticabeira era porque tinha, nascia sozinho, mais ou menos. Tinha sozinho. O café vocês plantavam? Aí o café, depois, com o tempo, foi plantando, né? E por que que aqui o pai... Aqui era calipe, esse pedaço que era calipe antigamente. Ah, aqui era calipe? Quando era criança, era tudo calipe. A senhora aproveitou a madeira para alguma coisa? Não, não chegou a ver? Não, era o tempo do meu pai, quando era muito antes de eu casar, ele cortou tudo, foi cortando depois. Ô, dona Maria, eu não sei, vamos lá no lugar que a senhora roça, porque senão por mim eu já começava a conversar da sua vida aqui, mas não vai ficar mais ou menos... É, vamos ver. Vamos na outra lá em cima, né? Melhor. Vamos ver onde é. Onde que é a roça sua, né? Não, minha roça é essa aqui mesmo. Não, mas aquele dia que eu encontrei com a senhora... Ah, mas lá, é lá na Bicuda, né? É muito longe. Ah, onde o senhor foi filmar o Limar cortando banana em cima, lembra? Ah, sei, que eu tava lá aquele dia. Ah, é, e eu fui com o carro deles, eu não fui com o meu. É, com o meu carro capaz de nem chegar, né? Não, mas aqui tá bom pra nós conversar, não sei. Mas a senhora vai ficar de pé, só não sei que a senhora sentasse em algum lugar nessa pedra, sei lá. Ah, né? Fica mais pra lá então. Tá, então vamos mais pra lá, vai. Vamos sair por aqui, por então. Vamos... Mas eu quero natureza, eu quero filmar no meio da natureza. É, não fica mais pra lá, né? É que eu tô achando bonito. Então, isso aqui que é erva botão? Tanto erva botão. Essa que tem a florzinha branca? É, agora tá feio, tá com semente, mas quando ele é mais novo foi mais viçosa, né? Então, essa erva botão. A gente pensa pra mata, né? Hoje o pessoal usa como remédio. Mas então, não é uma coisa que a senhora conhecia de antigamente? Não, eu conheci agora, não é assistindo uns videozinhos. Foi agora conhecendo pra vai conhecendo, nova, né? Né? Conheci, não. Mas picão, a senhora usa. Né? Picão não usava, não bebia. Picão não usava? Não, assim, pra beber um chá, não. Mas pra dar um banho na criança. Então, mas quando tava com amarelão, não era? Com amarelão, quando tava umas feridas, quando eu lavava, disse que era bom pra ajudar a secar as feridas. Né? Mas então hoje aí, pra tomar não. Tomar não. Nossa, quando eu costumo enjoado, bebo isso aqui. Ah, é? Nossa. A senhora não usa boldo, então? Não. Ah, eu não gosto de boldo. Muito não. Amargo. Boldo e carqueja. A carqueja é pior ainda, o amargo dele, né? É pior, é mais amargo. Pode falar, tá arrepia, gente. Mas então, a erva botão que a senhora apontou pra mim, pra que que a senhora usa? Porque eu nem conhecia direito a erva botão. Ah, ele serve pra muita coisa, né? Que fala no vídeo, mas não lembro nem pra que que é. Mas a senhora não usa, então? Ah, eu bebi uns dias, uns chá, mas bebi à toa, né? Bebi à toa? Bebi à toa. Só pra testar, pra não, ver. Não, que diz que é bom, você tomar chá dessas coisas, que é bom pra alguma coisa, mas só assistindo o vídeo pra gente lembrar, pra que a gente não marca um papelzinho. Entendi. Então a gente, na hora, não lembra. Porque a gente vê muito... Remédio, né, de um vídeo, né? Eu tô vendo aqui atrás, é um pé, eu acho que é de cedro, né? É, já cortei ele, cresceu de novo. Mas não pode deixar que é muito grande, né? É, não, o cedro também se deixar... Olha lá meu ouro nobre, onde que tá saindo. Nossa, ela saiu lá em cima mesmo, é. Ela... Cortado, eu vi, pra cortar, não vai passar lá pra lá na terra do... Ô, dona Maria, eu queria perguntar um negócio pra senhora. Esse cedro, né? A senhora lembra de construir casa de pau a pique? A senhora já construiu alguma, não? Ah, eu... Já morei em casa de papia. Mas, né? quem que construiu a casa que a senhora morou? Ah, meu pai construía, né? Eu morava lá. Mas a senhora viu construindo? Vi. É? Lá na casinha que eu morava lá em cima, que era de pau a pica, aí depois nós fizemos uma cozinha, porque lá era muito pequenininho também, quando eu mudei. Aí a gente fez um puxadinho, um banheirinho, que nem banheiro tinha quando eu vi. Pois é, não tinha banheiro. Não tinha banheiro, morou tanta gente, lá não tinha, né? Aí meu marido veio uns dias antes, levantou o banheirinho e... Então... Aí fez um puxadinho, fez uma cozinha, né? É. Aí eu e a Neia, minha irmã, e umas primas ali que barriemos a cozinha, né? O meu pai com o meu marido ripou, depois ripou isso tudo. Então, eu queria saber as madeiras que usava para os esteios, para as linhas, para os barrotes. A senhora lembra ou não? Os barrotes eram uns pauzinhos mais finos, bambu também, ajudava com os ajudava, pés de bambu, né? Para ajudar. E o caibro era de calipe, né? Calipe fino, sim. Ah, o caibro era de calipe. É, calipe, né? Com esses calipe roliços. E os esteios, a senhora lembra ou não? Que madeira que usava? Ah, eu não entendo muito de nome de madeira, assim. Sei. Pra falar, não, mas madeira boa pra aguentar, né? É, tinha que ser madeira boa pra fincar no chão, é, né? É, pra durar, né? Porque as bases faziam de pedra também, né? Fazia as bases de pedra. De pedra, né? Então, fazer com uns pau em volta, assim. Aí não apodrecia muito à toa também. Isso, é. Assim, né? Os caibos, os barrotes vinham em cima do... Pra não chegar direto na terra, pedras, né? Nem fosse madeira muito boa, aguentava também bastante, né?
Mas antigamente tinha muita madeira boa. Então a senhora não conhece muito bem as madeiras, não, né? Não, é de madeira, eu não tenho por nome, assim. Não... Que eu tô vendo isso aqui tá com cara de ser madeira boa que ficou aí, né? Era os calipe, né? Isso aqui era calipe? É, calipe, até hoje tem. Ah, deve ser do vermelho. Era, nossa, calipe tinha, era todo calipe. Tudo calipe aqui. Todo, né, que ainda existe, os que existiam. Olha, tem, é mesmo, tem os tocos. Era calipe mesmo, tudo, era um pasto de cavalo, tinha ali. Ali pra lá era um brejo abandonado, quando eu era criança. Tinha muitas goiabeiras no meio de mato, que as goiabas bonitas, né? Não tinha bicho, nada hoje. Não tinha bicho nas goiabeiras. Hoje não presta, as goiabeiras, aquele ali me cortou um tanto, assim, acabou de cortar o resto. Este ano nem deu goiaba, não sei. Deu tanta flor, mas não deu goiaba. Não deu goiaba. Deu chuva demais. Deu chuva demais esse ano? Nossa, como choveu. Acho que é isso que não vingou direito. Choveu na época da flor, porque agora tá seco, né? A velha pequenininha fica chovendo, mas não cresce, parece que ela secou, né? E manga dá aqui, não, nesse lugar? Dá, tem ano que dá bastante manga. Tem ano que dá. Agora tem ano que não dá, não. Ah, vamos filmar aqui eu faço muito doce de goiaba, agora este ano eu fiz um pouco, só porque deu pouco goiaba, né? Tá certo. E araçá dá aqui? Eu não tenho araçá, não. Mas araçá dá aqui, não dá? Dá aqui na casa ali em cima, dá. Quando eu morava em cima, era vizinha, lá tinha um pé de araçá lá. Bom, vamos caçar um lugarzinho pra nós conversar, pra contar a sua vida agora. Bom, agora que vai começar a contar a vida. Eu tô achando engraçado a senhora andar de sandália havaiana aqui no meio. Ah, eu ando. Só no trabalho, né? Pra comida. É, pra trabalhar não é ruim, né? Porque a gente não enxerga, não tá olhando pra outra coisa, não, né? Não, a gente já vai capinando, descobre o filme verde, escondido, e fica atacando a gente. Só por isso. Eu tô vendo esses buracos de pedra aqui. Não aparecem umas cobras de vez em quando aqui também? Olha esse mato aqui, ó. Oi. É um perigo esse mato. O que é isso aqui? Ah, ele é venenoso. Venenoso? Nossa, eu cortei ele um dia, tá assim. Quando eu vi, eu esbarrei a mão, ó. Caiu todo dia, não fiz mais demora nada. Demora pra cicatrizar. Não, inchou, doía, não pegava nada com a mão. Assim. Mas a senhora não sabe o nome disso aqui? Eu não sei o nome dele não, mas ele dá espinha até nas folhas. Eu cortei com um jeitinho, ele era mais alto. Ó, mas tá aí ainda. E ainda esbarrei no toco dele, sim? Uh-huh. No espinho. Ah, o dia me acabou, não consegui costurar, lavar uma louça, não pegava nada, assim, doía. Mas foi só no dia? Foi o dia inteiro, até dia de inteiro. Noite. Depois ele passou. Aí eu sempre desbroto ele, não deixa crescer não, mas eu quero matar, acabar com ele, mas não consegui não. Tem ele que ir lá embaixo. É, ele é muito de barapedra, não tem como. É. Eu tô matando ele devagarzinho, ele já ficando fraco. Vai ficando fraco. É que vai desbrotando ele. Às vezes, quanto mais a gente corta, mais forte ele fica, viu? É. Não passa que tá botando, mas não vai me pegar mais não. Ó, mas eu acho tão bonita essa pedra aqui, Dona Maria, olha só. É linda ela, né? Vou até filmar com o celular aqui, porque eu achei muito linda ela. Deixa eu falar com as meninas, brincando com as meninas. Porque essa pedra aqui tem aquela outra grande lá, né? Ah. Esse cercado aí lá, o muro faz uma piscina. Piscina? Mas... Não, brincando, vai com os meninos, tá. Já faz mesmo. Porque é só fechar lá nesse cercado aí lá, é, assim encher de água, né? Mas a senhora tem bastante água aqui, não? Tem uns do corgo, né, que a gente usa aqui, mas... Mas é do corgo, não é poço, então? Não, é de... Uhum. Mas a gente brinca, a gente vai fazendo um negócio desse, né? Nem gosto de água. Nem gosto nem de beber água, jeito, mas entra na piscina. A senhora não gosta de beber água? Ah, eu bebo, mas não sei... Bebe forçado. Forçado, então. Não gosto de água, não. É. Agora, a piscina, eu nunca entrei na piscina, eu não entrei em água. Nunca entrou na piscina? Ah, não, eu tenho medo. Mas e rio, senhora? Rio, a senhora já entrou? Não, rio também. Lago também, não? Não, nunca entrou. No mar? Não, no mar nunca fui. Nunca foi? Tá bom. E não tá em vontade também, não. Não sou contigo. Não? O lugar que tem muito sol, areia, água, que é muita água enorme, assim, eu começo a dar, parece que dá um... Dá uma tontura, dá alguma um negócio, coisa, assim. Passar em ponte que tem água, assim. Eu nem passo olhando, eu passo disfarçando pra não ver a água. Não dá, mas dá uma tontura, é isso? É, eu fico meio assim, parece que fica na beira. Acho que entendi. Fica olhando muito, parece que a água puxa a gente ali, né? Ah, parece que puxa. É, nós temos medo de água. Mas a senhora já viajou pra onde, assim? Itajubá, Tijubá, São José dos amanhã, Campos? Amanhã, né? Eu vou em até uma consulta marcada amanhã. Do pulmão, né? De 3 anos, foi agora, foi quase 4 anos que era pandemia, né? E agora tá marcado pra amanhã, 9 horas da manhã. Aparecida, a senhora já foi? Ah, já. Lá. Já? Foi muito. Antes da pandemia, ela estava com passagem comprada, né? Tava de passagem comprada. 5 meses antes, o rapaz já passa entregando, né, as passagens. Tava guardado, mas até hoje não foi mais. E vocês iam antigamente, quando era criança? Ah, quando era criança, não ia. Não. Não. Qual foi o lugar mais longe que a senhora já foi? Ah, fui em São Paulo. São Paulo. Fazer o que lá? Eu fui na casa da minha irmã. A minha irmã mora lá em Itapecerica, né? Foi visitar lá? Fui. Mas então você atravessou São Paulo? Já faz tempo. A menina tinha 3 anos quando eu fui lá. Agora tem 37. A senhora tinha 23? Ela. A menina minha tinha 3 anos. Ah, a menina tinha 3.
Agora tem. O que, que a senhora achou de São Paulo? Ah, muito movimento demais. É muito barulho demais. Barulho demais. Apesar de Itapecerica, lá é mais sagradinha onde eu fui. É mais retirada. Era, né? Calma, era, né? Nunca mais eu fui, né? É verdade. Eu fui lá e que vi. As coisas mudam, né? Falar em mudar, eu tô achando que o tempo vai mudar hoje. 88 que eu fui em São Paulo, nunca mais fui. 88? É. Nossa senhora. É que a minha... Então faz 30 anos, 30 e poucos anos, 34 anos. É. A minha tinha 3 anos, é. Eu acho que agora tá pior, viu? Capaz de tá pior. A minha outra casa, um doutor, eu não sei nem que jeito que é, nunca mais fui. É. Falei, a senhora nunca mais foi? Não, nunca mais, vim embora pra cá também, piorou mais ainda, ficou mais longe ainda. Uhum. Quando eu morava em São José, eu fui, né? Só que eu mudei pra cá, não fui. Tá certo. Olha, muito bonito. Gostei desses cactos aqui, viu? Nossa, eu tenho a impressão que... Eu adoro as flores. Eu acho tão lindas as flores. Mas esse aí dá fruta, não? Ele deu flor, mas fruta ainda não vinha, não. Não sei se ele é novo, né? É. Ele era bastante pra cá, que era grande. Uh-huh. Então, aí pra fazer a cerca, não passar por cima, não é ter muito segurança pra bicho, né? Ah, porque aí o bicho... Fizemos aqui, fizemos uma tela por cima lá. Quem que é o vizinho aqui? É parente seu ou não? O quê? O vizinho aqui. A vizinha é minha irmã, que mora em São Paulo. Essa que eu fui na casa dela. Ah, essa que já foi na casa dela. Eu tô vendo que tem uns cansanção ali também, né? Eu ajudei os pedreiros a esticar os arames, fazer as telas. Eu sou ajudante de... Eu e o Zé Paulo, esticando o arame e ajudando ele. Legal. Ele esticava, eu segurava pra ele poder amarrar os arames. Uhum. Esticar a tela, tudo eu ajudei. Ajudei ele a chumbar aqui a... A senhora ajudou tudo? É, ele de um lado jogando sementinha e eu com a outra colher do lado ajudando. A senhora gosta desse serviço? Ah, eu gosto. Eu firmo meu terreirinho lá. Vou continuar indo, não parei, cara. Legal. Eu tava fazendo, firme meu terreirinho lá, na porta da cozinha. Okay. Mas aí eu tinha que fazer uma cirurgia da catarata. Aí parou e nunca mais peguei. Mas agora vou vir umas areias de novo, mas eu continuar de novo. Tá certo. Terminar minhas construções. Vamos lá então? Vamos. Vamos achar um... A senhora vai sair por aqui ou por lá? Por lá. Sai por aqui então. Sai pro outro lado, aqui sai pra todo lado. Vai cair. Não, pode deixar. Não, minha vida é aqui. Não, eu ando aí aqui, pode queda, deixar. É perigoso. Mas pode deixar, eu tô de bota, eu tô de bota. Não, mas é caminho ruim. Não, não precisa ficar com medo por mim, não. É. Se eu cair do chão, não passo. Eu já conheço até onde tá as pedras, meu irmão. É, a senhora conhece, é verdade. Aí eu não saio muito à toa, mas eu gosto de andar com corretinho, né? Ó, esse aqui é pêssego? É, esse aqui é. E dá alguma coisa? Ah, dá uns caroços. Dá uns meia dúzia. Os bichados. Os caroços bichados. Ai, picão é tão bom, mas tá com médio. Um monte de picão na minha rosa. Vamos filmar as abelhas trabalhando ali. Nossa, uns unidos. Mas eu acho que é uma mangava, por isso que tá fazendo. Não é abelha? Não, é abelha mesmo. Tem abelha também? Tem, nossa, tá de cunhãozinha, tem mais. Depois ela vai indo embora. Ó, toda abelha. Fica zunindo. Quanto outro tangueiro cheio de flor, já lá, mas... Deixa eu ver. Esse mamoeiro aqui, eu tô achando que é um mamoeiro comum, não é não? Esse aqui é macho, né? É mamão macho? É. Mas do talo vermelho... É, do talo roxo, né? Talo roxo, é. Ah, lá embaixo tem um talo roxo, mas não é, é lá de... Não é macho, né? Uhum. Ah, aquilo lá é... É. Mas aquilo lá é mamão comum ou é mamão de fora? Como que é? Ah, nasce, não sei. Nasce, ela nem sabe o que, que é. Lá de lá da serra do vizinho, tinha um pé lá e acho que passarinho vai derrubando semente. Passarinho vai espalhando, é, né? É, porque nasceu aqui, mas de cabinho eu não gosto, não. Eu gosto de outro mesmo. Então, o flor do mamoeiro macho diz que é bom pra remédio, né? É, diz que é, pra semente aqui, que é meio remédio. Pronto. Tem que fechar aqui, é, né? Fechadinha, a galinha sai pra cá, né? Eu vou deixar a senhora fechar galinha direitinho. Fora, galinha encostou, ela já não passa. Ah, né? A galinha é sem vergonha. Galinha é boba, igual a porco, né? Boba ela não é, não. Ela é sonsa. Agora a porco, né? Porque cheira, o meu porco mesmo comeu lá, ó. Conseguiu comer o pedaço de cimento lá, né? Mas só que ele não saía, porque esticaram o arame, nem de farpado. Tem que renovar ele. Chegar cimento agora. Ah, aqui, deixa ó. Tem uma plantinha aqui que eu vou mostrar pra senhora. Hora. Antigamente falava hora pro nobre, mas. Chamava hora pro nobre, é, isso aí, não era? Nobre, mas agora tem do outro mais gostoso, né? Você já comeu isso aí? Ah, quando era criança eu comia, mas não gosto muito, não. Mas comi... O outro mais gostoso. O outro é gostoso. Eu acho mais gostoso esse aí. Ah, não, eu já gosto mais do outro. É? O gosto do outro. Mas a mãe fazia pra vocês fazia, isso aí? Fazia, isso quer fazer, né? Que tem um tinha. Refogadinho? É. Olha aqui uma boba aqui.
Essa aí já tá melhor, mais madura, não tá não? Nossa, ainda não, ela é 69 ainda. 69. É. Esperar, quero limpar o quintal e por causa da abóbora não posso mexer, limpar nem tudo. Ah, tem que esperar, né? Pra madurar, que dá dó de... Pois é, onde tem chuchu e abóbora a gente fica com dó de mexer, né? Cortar muito nova, não venha se comer muito, nem deixar madurar para dar um doce, né? Verdade. Não gosto muito de abóbora, mas gosto de fazer pros outros. Onde que nós vamos conversar, dona Maria? Eu quero que a senhora fique confortável, ó. Não sei se a senhora Eu fico bem em pé, tô acostumada. Fica bem de pé? Eu tô acostumada a ficar em pé. Ah, então par, mesmo. Ficar com o fundo musical das abelhas aqui. É mesmo. As paisagens da arvinha bonita. Ô, dona Maria, então, como que é o nome completo seu? Maria José Bernardes da Silva. Nasceu aqui, que data que a senhora falou mesmo que era? Eu nasci em 58. 58, né? É. O lugar era esse aqui mesmo? Não, é na casa em cima ali, quando eu falei que ia dar uma olhada lá. Ah, tá. Onde mas tem alguém morando na casa? Não, a casa tá derrubada, só tem uma cozinha lá. Ah, que só falou casa. Que só... É. Depois eu vou dar uma olhadinha. Mas era de pau a pique naquele tempo? É, depois foi aumentando. Ai, vamos sair um pouquinho, porque tá pegando esse telhado feio aqui, ó. Vamos ficar num lugar bonito. Aí tá bom. Aí tá mais bonito, é. Não, o milho é bonito, mas esse telhado de plástico aí é muito moderno. Já tava estrovando, gatei, joguei em cima ali pra não ficar estrovando. Então, a que jeito que era a casa que a senhora cresceu? Ah, era pequena, né? A casinha era pequena, dormia um punhado de gente numa cama só. E a cama era que jeito? Era aquelas tarimba, não? Era feita em casa, não era quincado no chão, não, mas era feita em casa. O pai fazia? É, acho que era. Pau roliço ou era pau serrado? Era serrado, era uns pau. É. Bom, não era roliço. Não. Tinha estrado? Ah, forrado umas de tábua também, né? Forrado umas tábuas grossas, umas tábuas grandes e grossas, né? Antigamente usava muita tábua boa pra forrar cama, né? Não era igual de hoje, que as ripinhas que pisa assim, onde tá quebrando. Verdade, era tábua firme, é, né? É, não, era tábua boa, né? Escuta, e o colchão, que jeito era? Ah, quando era criança era de palha. Palha de milho. Palha. Fazia aquele barulhão quando deitava. Quando era nova ali, então, nos primeiros dias. Primeiro dia era mais barulho. Nossa senhora. Mas era gostoso, né? Era o que a gente viveu, né? Então, era gostoso. Né? Quantos irmãos que vocês eram na época que você cresceu? Nós somos em 8. Vocês são em 8, é. Tá tudo vivo ainda? Tá tudo vivo. Morreu 5, quando era menor, morreu 5, né? Foi morrendo. O primeiro morreu, depois... Cresceu uns 2, 3, depois morreu mais um e foi morrendo. Eu sei que um enterrou num dia e eu nasci no outro, que a minha mãe fala. Ah, tá. E essa época eu morava lá, hoje é um clipar. Quando eu falei, é um clipar, uma casinha de pau pique pequenininha. Tá. Só tinha um quarto, uma sala, uma cozinha. Lá, e hoje virou clipar lá na casinha. Aí depois eu mudei. Depois né? Mudou pra cá. Quando mudei, eu tinha 2 anos, eu não lembro de ter mudado nessa última casa. Eu cresci, eu não lembro, ela era pequenininha. A sua mãe... Falou esse irmão seu que morreu no dia seguinte que a senhora nasceu, no dia anterior, né? É, enterrou num dia, eu nasci no outro dia, quase meia-noite. Ela falou do que morreu ou não? Esse morreu de... Não sei, ela falou que era quebrante, mas... Quebrante. Quebrante, que foi no... Ele era vesgo, um vesgo diferente, né? Sei. Que quando ele olhava, não sei se as duas bolinhas do olho vinham assim pra fora, assim, né? Ah, é? Ela foi na Missa das Almas, lá no cemitério. Aí um via, cutucava o outro, chamava ele para ele olhar. Ele... Quando acabou a música, saiu, ele já estava meio triste, veio, começou a vomitar e daí foi. Mas ele era nenenzinho ele ainda? Ele era de braço, né? Ah, era de braço. Era de dois anos, era de criança que não andava ainda. E a senhora nasceu de parteira ou não? Foi. Foi? Parteira. A mãe contou para a senhora? Parteira foi a minha madrinha também. Foi madrinha minha de batizada, a minha parteira. Já morreu todo mundo também. Mas a senhora viu o irmãozinho menor nascer ou não, a senhora a última? Não, tem mais, né? Tem mais. Tem. A senhora lembra como que era que a mãe... Depois de mim tem duas que morreu. E depois tem mais duas que cresceu. Mas depois tem aquela que mora ali. Ah, então a senhora depois viu muitos, né? Ah, já cuidei, né? Cuidou a, até. A Neia que mora ali mesmo. São 11 anos de diferença, né? A Neia ali. Nossa, então a senhora viu. Então eu cuidava dela quando a mãe nasceu. Ela cuidava, ela era pequenininha, né? Então nós cuidava dela. Então a senhora lembra, assim, da dieta, do resguardo que a mãe fazia? Ah, fazia. Quantos dias que era, você lembra? 41. 41 dias. E a comida da mãe, o que era? Ah, antigamente era só uma sopinha de farinha feita no prato, assim, no caldo quente de frango, de farinha e o pedaço de frango, né? Farinha de milho. De milho. Uhum. Uns 3 dias comia só aquilo lá, né? Nossa, se fosse de ouro, acho que eu não conseguia comer, não. Comer frango todo diz dia. Que tinha mulher que comia os 41 dias. Ah, não. Ela engordava frango. Ah, não, quer sim. Dizer, já separava os frangos, né? Mas assim, de comer aquela sopa assim. É.
A gente ficava uns 3 dias na cama também, né? Quem ganhava em casa ficava na cama uns 3 dias. Não saía do quarto? Não, não saía do quarto, né? Os primeiros 3 dias, não. Nem abria janela, nada? Não, tudo fechado e comendo aquela sopa de farinha lá. Mas por que não saía do quarto? Você explicava por que era? Ah, não sei. Porque ficava fraca, não aguentava andar, não comia também, comia sopinha de farinha ali, não fica clodila. Não, mas sopinha de farinha para quem tá sem, que alimenta, né? Ah, mas isso que não funciona muito igual comer uma comida mais... Não, mas tem a gordura do frango e tem mas, a carne, né? Mas, matava um franguinho pequenininho, de tamanhinho, pra fazer uma sopa, não tem nem... Ah, então era só pra dar gosto. Não era galinha, né? Não tinha nem gosto, tinha direito, eu acho. Nossa! Porque não era uma galinha, né? Matava um franguinho, bem pequenininho, veio fazer só metade no almoço, na janta fazer outra metade. Pra... Sei. Porque era só mais pra mulher tá de dieta, né? Os outros... Não, só tô falando uma coisa que eu nunca escutei, porque geralmente as pessoas falavam assim, ah, que bom que a mãe vai ficar de dieta, porque daí tem frango pra nós comer. Então quer dizer que sobrava, né? A mãe comia um pouco e o resto era pra família. Mas não tinha pouco, então as mulheres de dieta comia mais, as crianças comia mais. Pouco. Mas todo dia elas faziam frango, porque criava muito, né, pra essas coisas. Mas vocês passaram fome alguma vez? Ah, não. Necessidade? Comia, não. Comia quiré de milho a semana inteira, mas fome, né? Inhame, a mãe fazia panela de sopa de inhame, né? Inhame. Só inhame puro, com feijão, que feijão tinha vontade, né? Plantava, feijão tinha vontade. Tinha, feijão até perdi. Agora outras coisas não. Fome não passou, mas não comia. É. Coisas boas, né? De forte, né? Na boa. Mas eu acho que a comida que vocês comiam antigamente era melhor que a que a gente come hoje, né? É. Por exemplo, o pão, né? Açúcar, não sei se tinha, se açúcar branco. Açúcar tinha. Agora pão a gente não via pão, né? Não era difícil ver pão, né? Levantar o cedo, tomar um galinho de café e ir lá pro observatório trabalhar só com o cafezinho. Tinha carne no fumeiro, não? Tinha, carne de porco? Tinha. Sempre tinha? Tinha. Tinha época que matava, né? Aí, enquanto tinha gordura, ia usando a gordura. Acabava a gordura, acabava aí que matava outro, né? Aí que matava outro, se não tivesse mais carne, não tinha. Mas a senhora falou que tomava um café e saía para trabalhar só o café? Só o cafezinho preto, nem uma né? broazinha, um anguzinho, nada? Nada. Uma batata doce, não, nada? Muito difícil ter. É. Mas e aí vocês iam almoçar também, era 9h30, 10 horas. Aí saía daqui 7 horas, chegava lá no observatório lá 9 horas. Já tava quase na hora de comer, cansado, né? Cansado, pai, falar, a minha hora não é almoçar, então quando descansa, que ele vai descansar. E depois parar para almoçar, né? Então a gente então, almoçava. Então já descansa e almoça ao mesmo tempo. Não tinha comido nada, então 9 horas já dava para almoçar, né? É, tá aí, certo. Aí almoçava, depois mais tarde parava, comia o resto da comida. Deixava um pouco tá comer à tarde. Pra comer à tarde. Comia no meio-dia, uma hora à tarde, comia de novo. Mas levava o café numa garrafa assim, com o sabor do milho? É, então tampava com... Palha de pai de milho. É, palha, fazia umas tampinhas assim, né? Uhum. Tomava frio mesmo? Era frio. Doce? Ah, hoje não roda café frio, nossa senhora. Meio morno, se for preciso, não vai, mas eu não gosto não, gosto bem quentinho. E o açúcar, a senhora falou que vocês usavam, mas era açúcar escuro ou era o do claro? Não, já era claro. Já era do claro? Na minha época já era, né? O pai comprava? Comprava. Aqui em Bom Sucesso já vendia ou não? Tinha uma vendinha lá embaixo, vendia. Que vendinha, mas comprava na cidade também, meu pai trabalhava muito na cidade também, trazia, ele trabalhava no mercado lá no... Ah, quando o pai criança. Ia levar as coisas pro mercado, ele comprava. Ia lá. Mas ele... como que ele ia pro mercado? Ia montado? De cargueiro, não, ia de cargueiro. De cargueiro. Tocando cargueiro. Não, deve... E a pé, era a pé que ia, nós íamos na cidade a pé. Demorava meio dia pra chegar lá. Ah, não, é umas duas horas, máximo. Ah, mas aqui ia por dentro, não ia pela estrada? Não, pra estrada normal. Ia pra estrada normal? Nossa, eu fui tanto a pé no... Em 2 horas chegava a pé. Até quando eu estava grávida da menina, quando nasceu aqui, eu ia no médico, eu ia a pé. A senhora grávida e ia para fazer consulta? 3, 4 meses, eu ia a pé. É. Não tinha dinheiro para estar pagando ônibus, naquele tempo nem ônibus tinha direito também. Né? E... O ônibus tinha que descer no trevo lá e vinha a pé mesmo jeito, né? Então... A senhora lembra, a mãe, quando estava grávida, né? Ela trabalhava até os últimos dias, não? Ah, se fosse época de pão de café. Se fosse época de pão de café, ela trabalhava. Ela contava, ela trabalhou. A minha Rosa mesmo nasceu em agosto, meio de junho, julho, é época de pão de café. Uhum. E ela apanhou café até... Apanhou café até a hora. Até final de julho, a Rosa nasceu em agosto, né? Uhum. Até o próximo mês ela trabalhou ainda. A mãe então ajudava pra fora? Né? Na panha de café ela trabalhava. Na panha ela ajudava? Na panha, tá. Na panha ela fazia. Tá certo. E você lembra o primeiro trabalho que você fez, Maria? Na roça? É. Não, é assim, primeira coisa que você ajudou, porque criança brinca normalmente. Ah, criança mais brinca, né? Trabalha mais na roça mesmo, de ajudar a capinar alguma coisa, né? O pai arrumava uma enxadinha pequena ou você pegava uma enxada grande já? Era pequena, né? Eu já tinha os grandes ficando pequenos, passava pra nós, né? Ah, as grandes iam ficando, gastava, né? É, vai ficando pequenininho e vai passando pra nós, que mesmo tem uma enxadinha pequena. Né? É, que legal. Vai ficando. Aí ajudava, mas na roça, em casa, a mãe fazia o serviço da casa, né? Aí tinha a mais velha também, que já lavava a roupa, fazia as coisas, então nós
Nós mais brincavamos, né? Mais um tamanhinho, mais brincavamos, né? Com as primas aí, lembra? Lembra serviço do serviço mesmo, não fazia muito, não. Serviço não era muito. Não, mas era na roça mesmo, de casa, mas não tinha muito costume, não. Mas a senhora lembra as brincadeiras que era? Ah, nós brincavamos de roda, brincavamos de correr. Brincava de... Cantar. Nós moços, nós brincavamos na... Onde a minha nora, meu filho mora ali. Tinha uma outra casa lá. Chegou os domingos, nós ia pra lá, as moçaiadas, rapaziada. O terreirão grande, fazia um mundo de roda lá de rapaziada, ficava cantando, brincando de roda, cantando os rapazes. É mesmo? Os rapazes, as moças. Os rapazes e as moças e cantando. Cantava de roda, fazia as brincadeiras. Nossa, eu acho que devia ser bonito. Nossa, né? Era muito divertido, não tinha televisão, não tinha nada, então o nosso divertimento era sair, bater papo, cantar, né, divertir. Mas vocês cantavam o quê? Ah, cantava Terezinha de Jesus e não sei o que mais. Ah, tinha muitas essas musiquinhas antigas assim, né? Que tem umas que a gente nem lembra mais, né, de que música é. Mas música de brincadeira de roda, né, então... Mas música de rádio, não? Não, era música... Era de roda mesmo? De roda, essas coisas, né, cantava, né. Mas e aí, como que ficava? Pegava as meninas, pegava na mão dos meninos? É, fazia uma roda enorme, assim. É. Ficava um menino e uma menina salteado, assim? Tinha umas brincadeiras mesmo, que ficavam no meio, eu nem lembro o que é. Não lembra? Brincava de tatu que saía, fazia uma roda, assim, ficava no meio, né, aí forçava pra sair, até que saía, tu não corria até pra pegar o tatu, que era outro. Ah. Quem conseguia pegar e ficava pra dentro da roda depois. Que legal. Era muito gostoso. Era as primaiadas e os amigos? E os amigos do bairro, rapaziada, as moças, tudo da época nossa, né? A senhora não lembra nenhuma musiquinha, nada, nem trechinho? Ah, eu lembro de Terezinha de Jesus, né, quando eu cantava. Fui à Espanha, né, cantava também. Fui à Espanha. Fui no Tororó, assim, né, cantava essas coisas, essas musiquinhas de rock. Canta um versinho pra nós. Credo, mas eu não sei cantar, não. Eu sou meio vergonhosa. Meia não, não, mas então, meio. Mas fala a letra, então, por essa. Fui à Espanha, como que era? Não precisa cantar. Fui na Espanha, buscar o meu chapéu, azul e branco, da cor daquele céu. E ia continuando. Marcha, soldado, cabeça de papel. É, cantava tudo. Tinha isso também? Tinha, né? Se não marchar direito, vai preso. Nossa, tinha sim. Tinha essa? Tinha muitas. A gente cresce, a gente esquece, né? A gente não gravou, não tinha como gravar uma música. Tem que lembrar hoje, né? E os filhos seus não brincaram dessas coisas? Os filhos hoje não continuou pra gente... Até ensinou, cantou, mas não brinca, né? Porque tem televisão, essas coisas, né? Não pegou o jeito de... Não pegou esse jeito, roda, né? Brincar de passar anel, que eu sou de gente passando anel. E a senhora... Brincar de adivinhação de, adivinha... de cor, né? Brincava adivinhação muito. Adivinhação de cor? É, adivinhar as cores, de cor ou alguma coisa, né? Ia dando dica. Ia dois num cantinho, combinava uma coisa e vinha perguntando pra quem adivinhava, ia lá. Até bobeirinha, né? Como diz. É. Passava o tempo pra gente. Tá certo. Umas brincadeiras bobinhas, né? Uhum. Passar anel, as coisas, né? Gostou. E a senhora foi na escola? Fui, eu tive 3 anos de escola, só fui até o terceiro só. A senhora que quis ir ou o pai e a mãe que mandaram ir? Ah, não, eu ia bem. Até vocês gostavam de ir, né? Ia, né? Sim. A senhora gostava? Gostava. Gostava. Aprendeu muita coisa, acabei. Aprendi mais depois que saí de escola, aprendi mais coisas. Depois que aprendeu, depois que saiu, aprendeu mais. Eu ia fazer umas contas mesmo, que de a vida... pedir, que era tudo esquisito. Eu não entendia nada na época, a gente era uma criança. Depois que eu saía, com os filhos foi fazendo, eu fui aprendendo coisas, né? Ah, só aprendeu porque os... Aprendi mais com os filhos. Filho. Eles aprendem, eu fui vendo, e hoje eu sei fazer umas coisas. Olha que interessante, e dividir, né? Daqui. E coisando, dividindo, ficar com as coisas, cumprido os números, eu não entendia nada. E a gente era vergonhoso, eu não perguntava não pra professora, perguntava. Né? Eu era muito tímido, né? Fui muito tímida, mas nossa, eu não falava, né? Eu era muito tímida. Hoje você eu falo. Ainda é um pouquinho tímida, sou, né? Mas hoje, nossa, conheci a senhora. Era pior. Uns 18, 15, 18 anos, 20. Então, quando chegava a visita em casa, vocês corriam pro quarto esconder, não? Não, não corria, mas ficava quietinho no canto lá, né? Ficava quietinho, porque não podia atrapalhar, ficava, né? Ah, não, ficava lá quietinho no canto. Eu ia brincar também, dependendo da escola, eu tinha mais criança, mas saía pro terreiro brincar, né? Então não ficava muito. Tá certo. Conversas mais velhas, né? Então, a senhora falou que a mãe lavava roupa. Lavava roupa que tinha uma bica perto de casa? Era uma bica. E o sabão, que jeito que era? Era sabão de cinza, né? Depois ela mais, fazia. Depois mais pra frente, já fui comprando outro sabão, né? Depois o negócio vai evoluindo, né? Vai... Você lembra ela fazendo sabão de cinza? Ah, né? Lembro. Nós mexia muito tacho de sabão com ela. Mexia, ela deixava? Deixava, né? Gostava de fuçar, né? Porque tem aquela coisa que... Ah, mas não pode, a gente estranha, ah, não pode gente chegar de fora. Uma visita, assim, não, mas da família, assim, não tem importância, não. Azeite de mamona ela fazia? Eu aprendi a fazer com ela. Depois você aprendeu? Quando eu morava na casa em cima, lá, uma vizinha minha, que até hoje ela mora lá embaixo, ela colheu mamona, mandou fazer. Falei, ah, vou tentar, né? Que eu fico a minha mãe pra me prender, né?
Ah, sabe que eu consegui aqui duas garrafas de azeite, uma para ela e uma para mim. Né? E a senhora Até hoje o restinho do azeite. Eu estou fazendo de novo, colhi mamona, vou tentar fazer de novo. E para que serve o azeite de mamona? Ah, para passar em machucado. Machucado. Antigamente usava para queimar no presépio, né, no copinho de água, na velhinha. Hoje nem tem aquelas velhinhas pequenininhas assim. Isso. Foi no copo de água, eu usava azeite. Né? Uh-huh. Hoje azeite é um relíquio, né? Não pode ficar judiando. E aí, não passava no umbigo do nenê também? Eu passava nos meus, passava. Bicheira, berne? É, fazia leite fervido na luzinha de azeite para curar o umbigo lá de dentro da criança. Leite fervido na luzinha do azeite. Fazia um paviozinho numa vasinha, numa latinha. É. Aí acendia aquele pavio com azeite e punha uma colher com leite ali e fervia ali. Isso era para curar o umbigo? Curar o umbigo de dentro para fora. Ah. Minha mãe fazia muito e eu fiz nos meus também. Nunca escutei falar isso aí. Eu fazia. Interessante esse. É, 9 colheres de leite. Quando uma criança pequenininha, você faz umas 2, 3, vai dando na boca, não tinha nem chuquinho. Ah, né? Mas é pra tomar. É, pra tomar. Ah, pensei que passava. Não, é pra tomar, pra curar por dentro, né? Curar por dentro. É, o umbigo secava mais rápido de dentro pra fora, né? O leite fervido na luz do azeite. A senhora tá falando era isso? 9 colheres de leite que tinha que dar pra criança, pra simpatia. A senhora lembra o que fazia com o umbigo da criança quando cortava, quando caía? Enterrava, né? Enterrava em algum lugar. Né? Mas não tinha que ser lugar especial? Ah, não. Antes queria enterrar lá, enterrava em algum lugar, né? É. Depois revirava para fazer outra coisa ali. Tu... Ficava lá. É que as coisas não param no lugar mesmo, né? Outra cor aqui, tá ali, desaparecia. E o umbigo dos seus filhos, o que a senhora fez? Ah, enterrei, né? Não fez igual a mãe fazia. Que Maria nasceu em São José, enterrou, ela tá lá. Ah, só enterrou em São José mesmo. É, que tem 3 que nasceu lá, né? Depois nasceu 2 pra cá, né? Entendi. E por que a senhora enterrava? A senhora sabe por que tem que enterrar, não? Ah, sei lá. Mas na cidade não tinha rato pra carregar, né? Na roça falava que o rato não podia carregar, né? Isso, mas na cidade nem rato tinha direito, né? Deixa guardado. Nas cidades que eu morei tinha rato, sim, viu? Ah, eu lá em São José nunca vi rato. Nunca vi rato. Nas casas que eu morei, não. Morei 10 anos, nunca vi um 10 rato. 10 anos, nunca vi um rato? Nunca vi um rato dentro de casa, não. Nossa, então é porque o povo não jogava lixo pra fora, então. É, naquele tempo, o pessoal não jogava muito lixo, né? Acho que hoje não tinha tanto lixo, não, né? Não, antigamente não tinha muito lixo. Hoje que tem, né? Sacolinha, garrafa. Hoje tem uma lixarada, né? Pet, que hoje, naquele tempo não existia. Não existia isso. De né? cheira, não. É por isso que não tinha rato, né? Vocês tinham rádio em casa ou não? Chegou a ter rádio? Não, na minha mãe tinha rádio. Na mãe tinha, de pilha. Depois que a gente é maiorzinho que começou, né? Porque não tinha luz, né? Não, de pilha. Daí quando eu casei não tinha luz ainda. Quando a senhora casou não tinha? Casei com 23 anos. Casou com 23. Não. Ainda não tinha luz. No bairro inteiro não tinha luz? Ou só onde vocês moravam? Tinha alguns lugares, tinha, mas aqui na minha mãe não. Depois que eu casei, que já tava... Mas não era gerador que tinha aqui embaixo, era não, da... Não, era normal da mesmo. Companhia elétrica era, mesmo. Mas em algumas casas, o pessoal dos Braga, lá tinha, né? Quem tinha mais dinheiro pagava, né? É, acho que era isso. Tá. Tirava caro, que é a época pra pôr, né? Uhum. Aí quando eu casei, não tinha chuveiro, não tinha banheiro, não tinha nada. E a senhora chegou a ver cinema aqui em Drosópolis? Chegou aí? Não, tinha, mas a gente ia muito assim na Semana Santa, Natal, a gente ia em Brasópolis, mas não ia no cinema, não. Não ia no cinema? Uns amigos nossos moram lá, eles iam, chegar umas horas da noite, não via eles na praça, mas estavam no cinema, né? Mas eu nunca fui, não. Eu fui lá em Itajubá, eu fui no cinema lá. Só em Itajubá? Que filme que a senhora viu, sabe? Mazzaropi, não? Eu namorei um cara de Itajubá. Ah, ele levou a senhora no cinema? Aí eu fui 2 vezes, assisti o King Kong e depois assisti o Menino da Porteira. Ah, foi o que nós viu na época. Foi o que vocês viram, é. E o que a senhora achou? Eu namorei com ele, fiquei noiva, durante 3 meses que a gente conheceu e a gente ficou noiva e ia casar e depois não deu certo. Uhum. Aí ele terminou o noivado. Né? Mas por causa dele a senhora assistiu os filmes? É, quando eu comecei a namorar ele, né? Foi a irmã dele, os amigos dele. E o que a senhora achou do cinema? Ah, é uma televisão grande. Uma televisão? Pra mim é só uma televisão grande. É mesmo. Só uma televisão grande. É. Mas a senhora já tinha visto então televisão? Antes de ir no cinema. Tinha, porque o vizinho pra cima tinha televisão na bateria, né? Era a bateria, era a bateria. Depois meu tio ele também comprou também, né? Assistia novela ali, né? Vocês iam dentro da sala ou assistia da janela? Não, na sala. Entrava na sala. Não, na sala. Nossa, enchia a sala do homem lá de enchia gente. A sala. No outro dia a novela e tá boa, aí todo mundo ia de novo, que a novela ia tá boa. A senhora lembra a primeira vez que a senhora viu a televisão? O que era que tava passando, não? A novela, eu lembro que era Vitória Bonelli e Mulher de Areia, foram as duas primeiras Vitória novelas. Vitória Bonelli, acho que era a TV Tupi, canal 4, era não era? É. E a Mulher de Areia, as duas primeiras novelas que a gente assistiu, né? A minha avó assistia isso aí, porque eu lembro. É, foi as primeiras novelas que a gente assistiu. Que legal.
Acho que era a Eva Vilma que tinha. Era a Eva Vilma que fazia. Nossa, era tão bom. Depois fizeram de novo, mas não tinha muita não graça. Não é a mesma coisa. Ah, não é. Teve passar de novo nessas né, antigas, né? Até já morreu tudo. O pessoal, no Carlos Zara, Eva Vilma, né? Ah, você já lembra o nome Carlos dos atores. É, era mesmo. É, o era Eva Vilma e o Carlos Zara, né? Fazia o par, né? O da Lua, é um meio... Até passa um quase igual ele até hoje, filho, daquele, filho desse um que fazia, certo? Que parece tanto com ele. Foi, nossa, aquele deve ser filho que fazia o da filho. Lua, que o jeito dele. Depois fizeram com outro, mas não era a mesma coisa, né? Dona Maria, quando a senhora era criança, está incomodado com alguma não, coisa? Não, pernilongo, tá querendo. Pernilongo, né? Vai ser normal. É, quando a senhora era criança, a senhora imaginava como que ia ser a sua vida de adulta? Não fazia nem ideia. Nem sonhava, quero ser isso, quero ser aquilo, morar na cidade? Não. Não? Nada? Eu nem gosto de morar na cidade. Sim, mas assim, não queria ser professora, não queria... Não, naquele tempo a gente não pensava em nada, sabe? Mas não pensava assim, quero arrumar um marido bem rico pra... Uh-uh. Também não? Nada disso. Nada disso? Eu não pensava nada disso, não. O que tinha na sua cabeça nesse tempo, então? Que você pensava no quê? Ah, não sei, a gente trabalhava e divertia com os amigos, todo dia de tarde jantava, ia pra cada do tio lá, ou do vizinho assistia a televisão. Quando assistia, ficava lá no terreiro, olhando as estrelas, as primas, vi deitar no terreiro, até olhando estrela à noite, estrela. O terreirão que tinha lá na casa dele, ficava assim, falando essas coisas. Mas e as conversas olhando as estrelas, o que que era? Ah, nem sei mais. Não lembra mais? Nem lembro. Vocês deitavam em cima de uma esteira? Não, no chão. No chão mesmo? No terreiro mesmo, chão batido. Era, um terreirão de terra batido, bem batido, né? Que terreiro, né? Bem firme. De secar café, bater feijão. É, bem firminho, deitava lá, falando estrela. Lá. É muito bom. Vocês usavam sapato nessa época ou não? Ah, não. Eu até brincava de arranjar cipózinho de buta, se o senhor conhece buta. Cipó de buta, já ouvi falar. Buta? Eu não conheço, mas eu... Ali. Será que tem? Buta tem. Ah, se eu só for me mostrar, a primeira vez na vida que eu vou ver cipó de buta. Ali mesmo tem, olha lá. Vamos ali, vamos lá, porque... a gente pegava cipózinho, eu pegava, não sei os outros pegavam. Aí amarrava no dedo, se fazia tipo um... Uma sandalinha assim, andava no terreiro, passeia como se tivesse com um sapato, uma sandalinha. Entendi. Não existia sapato, né? Eu já vi gente fazer isso com palha de milho também, amarrar, né? É, nós fazia com cipózinho de buta. Fazia bonequinho. Vamos lá ver o que é. Eu nunca tive boneca, né? Bonequinho na sala de espiguinho. Isso aí eu ia fazer com tapas. Cortava o cabelinho assim, fazia uma franjinha assim, né? Rolava um paninho. Dá pra chegar por lá, não? Aqui tem os pés de rosa, por favor. É, aqui não dá pra passar por causa da rosa. É, eu fui fazer arte, fazer uns... Ah, isso aqui é a senhora que fez também? É, minha obra de arte aqui. Eu concretei aqui primeiro e fui indo devagar. Concretei o lado de lá. Ah, isso aqui é um fogão que tá abandonado? Ou é forno? Não, ele funciona ainda. Eu torro café É aí que torra café? Ah, é isso que a senhora falou que torra café. Eu pego a chapa lá de dentro e ponho ali em cima aqui. E torro café. Mas eu vou fazer outro. Eu vou mandar tirar as coisas. Esses caixotes aí é lenha? É pra fazer lenha. É pra fazer lenha, né? Deixa eu debulhar um pouco ali, mas vai gastando devagar. Agora, isso aqui que eu quero que a senhora fale pra mim, o que que é esse negócio que tá aqui? Esse aqui? Não, esse aqui. Ah, é que eu pendurei uns fios de milho pra secar mais logo. Não, sabe por que eu tô perguntando? Porque a turma usa falar que quando o sabão desanda, não tem o um negócio de... Cruzinho de palha? Isso, é. Não é isso aí não, novo, né? Eu colhi milho, tava ruim de bulhar, né? Eu casco ele um pouco, penduro assim, ele faz que o sol faz seca mais logo. Seca mais logo e fica mais fácil de bulhar. Tá meio ruim de bulhar o milho pra galinha, então... Vamos lá. Eu não vou comprar milho não, eu já tá servindo, né? Pra que eu vou comprar? Vamos ver se acha o cipózinho de buta. Isso aí é algodão, né? É, nasceu aqui, aí eu fiz cirurgia e não pude continuar minha construção. Ele tá aqui, mas agora... Mas então, até o fim de ano eu vou completar mais pra lá. Algodão não era um negócio que a mulher tomava depois? Não, eles faziam banho, né, pai? Era banho? Banho. Mas depois de ganhar nenê, não era? Ah, eu sei quando é cirurgia. Quando deu grande, falaram que fazia cirurgia de uma coisa, fazer banho pra secar, né? Ah. Eu não fiz da... Das duas que nasceu pra cá foi cesárea, as duas. Foi normal. Aí a senhora fez banho disso aqui. Aí eu não tinha, né? Casinha do vizinho. Ela tá hoje com uma doença, tenho, né? Dá, tem ação uns brotos bonitos, depois dá esse negócio de novo. Mas esse aqui vai sair daqui logo. Agora eu vou. Já vai tirar? Vou. Mas a senhora não gosta de ter um pezinho de algodão perto de casa? Já tem outro lá. Ah, né? Já tem outro lá, tem tá outro bom. Tem outro antigo lá, esse que nasceu. Aham. Uh-huh. Aí tinha um pé de feijão vara aqui. Aham. Lá, eu não vou cortar o pé de algodão né, com feijão em cima. Aí eu não pude construir, mas vai ficando já que eu não vou construir. Ai. Vai ficando. Nossa, os bosta baiano. Ah, eu também tô cheio de carrapicho. Esse aqui é bosta baiano. Eles chamam de bosta baiano, esse aqui. É. Não sei porque. Ô, bicho safado, tá grudando a gente. Dói pra não, pegar de mau jeito. Vamos ver a buta. Vamos ver a buta.
Vamos. Ah, tem aqui na beira também, tem. Aprender. Ah, tem na beira? Aqui, tá. Aí esse? Esse é o. Aí ele é fortinho. É, ele mais velho e mais fortinho. Ah, mais velho. Aí é. ele fica madeiroso. É, ele é meio forte. Ele dá pra amarrar. Vou mostrar. Eu quero mostrar a folha. Ele tá miudinho, tem umas folhas mais soltas. Eu já vi isso aqui. Eu já vi esse negócio aqui. Ele dá uns cachinhos de umas forjinhas. Hoje não tem, tá novo. Ele dá umas forjinhas. Ah, também. Tá aqui. Esse aqui. É, olha, tá subindo aqui. É, eu vou mostrar a folha aqui, ó. Agora vamos conhecer o cipó de buta. Que jeito que é a florzinha dele, dona Maria? Ah, não sei pra explicar, né? Ele dá uns negocinhos pequenininhos. Mas que cor que é? Que cor que é, só lembra? Ah, mesma cor. Ele pode dar umas bolinhas também naqueles cachinhos. Não dá pra explicar direito, porque a gente não... Tá certo. Não tirou foto. É bom tirar foto um dia que tiver. É bom tirar foto, tirar né? Tirar foto pra próxima vez, a gente mostra a flor dele. Isso aqui é lavanda? É, lavanda. Esse aqui não tinha antigamente também, né, lavanda? Ah, não, esse eu conheci não faz muito tempo. Conheceu não, agora. Tá certo. Meu jardim tá mais no mato. Tá mais no mato, é verdade. Tá, precisando capinar de novo, mas o tempo é meio pouco, né? Não sabe se capina lavoura, se capina jardim. Tem mais jardim pra lá, tem mais flor pra lá também. Vamos ver. Mas a roça sua lá em cima, ela tá abandonada lá também? Ela tá com milho que eu colhi um pouco, tem o resto de milho pra colher, mas aí cresce mato embaixo, então tá com mato. E agora nesse tempo a senhora larga lá, depois a senhora dá uma... Eu tô uma indo, roçada. Eu fui lá, já capinei um pedaço, mas aí agora faz duas semanas porque ela tá com dor no braço, aí eu tô... Ah, por isso que a senhora não tá indo. Não tô indo mais na manchada e o gancho tá lá. É, vamos falar uma coisa, a dona Maria, eu conheci ela, tava, a senhora, acho que ela tava capinando aquela vez, eu né? Eu tava capinando milho. Tava capinando cresceu, milho. Eu já plantei outro, né? É. E aí não voltou mais, né? Aí eu pensei que eu ia ver a senhora trabalhando lá. Ah. Mas não deu certo. Não deu não, porque agora não tem milho, né? Não, mas também que a senhora tá com o braço ruim, né? É, mas se quisesse lá só para olhar também, olhar, dá uma enxadada, mas... Não, só para dizer não, vamos... Ah, não. E isso aqui, ó, taioba, né? Vocês comiam taioba? Eu como, Cidinha, um panhão ali perto. A senhora come? Limão, ali, tem uns pés ali, para lá no Brananalzinho, também tem uns pés lá, como tem. A senhora come taioba? Você nasceu, eu tenho que tirar e plantar, não sei porque que nasceu aqui, que nem lugar de nasceu panhão. Sozinho? Eu acho que... Se deu até arranjado mudinho para plantar e acabou varrendo. Acabou varrendo e foi para lá. Seca as folhas, a gente não vê, né? Falar em muda, só tem umas mudinhas aqui, né? Tem da... O que é o vai esse aí? É o vai, eu tenho um pezinho ali, lá da minha irmã, eu plantei, não tá grande, ano passado já deu. Né? Ipê, roseira. É, tem aqui ipê de novo. Palmito. É, uma palmeirinha, eu achei no mato. Eu acho que é palmito isso aí, aquela jussara. Eu não sei, eu já plantei uma dele, até um das tomas. Mas ela gosta de sombra essa aí. É, eu achei lá no meio do bumbuzinho, ela arranquei. Ela não gosta esperar de... ver se ele pega pra crescer. Isso aqui é aquele hortelã? Aquele hortelã. Esse hortelã é gostoso. É. Parece cheiro de chiclete. É, ele é muito bom. E aqui tem abacate. É, tem que pôr esse abacate no chão e eu vou enrolando, não põe. Tem que a raiz dele começar a sair fora. Tá bem certo. Bem. Então, a senhora até tem bem chique. Ah, outra, essa até tá. Não é pra crescer essa abóbora. Você não vai crescer aqui não, mas foi ficando. Aí ela deu abóbora. A abóbora vai onde ela quer, né? Tem que esperar. E abafou, foi os pezinhos de quiabo. Abafou de plantar, os quiabo, né? É. Não posso ficar tacando muita água nele, porque não morre a abóbora, vai apodrecer, né? Uhum. Senão ela vai madurar, não tinha uma semente dela, vai plantar de novo. E aquele pilão já fez muita paçoca? Nossa, aquele pilão lá, acho que eu não era nem nascido quando tinha. Acho que quando a minha mãe casou, que fizeram pra ela, né? É, aham. Uhum. Aí depois ficou aqui na varandinha aqui, por uma tábua em cima, aí no chão, aí apodreceu no chão, assim, umedeceu embaixo, uhum. Né? Aí o fundo dele apodreceu. Ah, o fundo apodreceu. É, apodreceu. Nossa, é mesmo. Pior, afundou. Mas e porque largou ele, né? Ele ficou em pé ali dentro, tampei a boca dele pra molhar chuva, não coisa, mas o chão comeu. O chão comeu. Ai, caiu abacate. Nossa, eu tava olhando o abacate, já pensou? O abacate tá doente, ele tá caindo ainda antes de estar maduro. Caindo tá antes. Tá. Olha essa pedra aqui, eu trouxe lá da pedra bicuda. Desse jeito? Lá no morrão, lá em cima. Isso aqui é pedra de amolar, não? Não, mas eu achei ela tão interessante. É interessante. Eu ia fazer, né? Fazer um banquinho, fazer um negocinho pra ela, mas não quis. É, fica bonito, né? Botar é, lá no morrão, lá da bicuda onde eu trabalho. Uhum. Eu falei, um dia eu não vou levar essa pedra. Meu marido ia lá plantar feijão comigo lá. Aí um dia eu levei o carrinho. Aí fui a senhora trouxe. Eu fui descendo, aí eu fui empurrando, carregando onde dava, até sair na estrada embaixo. Pra... Eu trouxe no carrinho. Ô dona Maria, mas a senhora andou dando uns pega ali com essa enxada, não foi não? Ah, é que eu quero trazer uma areia e continuar minha construção. É. E tem que limpar, né? Eu limpei aqui, vou ter que limpar pra lá, que não sei onde pra poder jogar. Né? Mas a senhora não pega um pouquinho de enxada, então, pra fazer a cena? Aqui? Pega. Eu vou limpar, eu vou ali, caiu o cabo antes. Não, é só pra fazer a cena mesmo. Tá
Tem muito inchado, uma grandona lá dentro. Descendo e fazendo um mato, né? Porque não, mas aqui é pode ser na terra mesmo. Ah, mas na terra não tem graça. Não tem graça? Tem que, a senhora quer fazer no mato? É. Aonde? Vamos fazer ali, aqui, ali da minha. Mas aqui, ó, aqui a senhora não quer tirar isso aqui? Ah, não, tem flor aí, né? É, aqui tem meu jardim. Tem jardim. Eu tô com pauzinho até hoje, não tô nem no mato mais. Nossa, a senhora anda com a chave mesmo. Eu já abri aqui, né? Fomos pra lá primeiro. Ah, que a senhora vinha vir por aqui. Eu fiz isso aqui, ó. Isso aqui é obra sua também? É, que quando fez o portão, a parte que ficou bem alta, eu trabalho para poder preencher aqui. Para chegar na altura, né? Porque aqui tava aqui malar fundo, precisa levantar uma dela na coluna lá. As beiradas por trás ali, foi, eu levantei tudo aqui. Aí eu fiz uma rampa aqui para poder... Tá quase acabando aqui, Penha. Ah, não, tá de boa. Eu pintei o portão, era para dar a segunda mão, não dei nada, até hoje não acabei de pintar o portão. Aí eu levantei aqui, tinha que fazer uma coisinha aqui pra poder dar o tour pra ferrar, né, que não rodar. Ah, tá ali, certo. Deu trabalho em ajeitar o bicho aqui, mas eu fiz. Onde que a senhora vai cabinar? Cabinar aqui, aqui da minha irmã, que mora em São José, eu cuido da... Ah, a senhora que cuida. É, eu que planto aqui uma coisa, pra manter limpo, né, quer dizer, a água tá suja, né. Manter limpo? Eu que toco a onça que vem aqui. Tá certo. Ah, mas então, tem uns pés de couve aí. Eu tô plantando de novo, eu vou comprar. Ali tinha uma abobreira, eu não podia ficar capinando, agora acabou a abóbora ali. Uhum. Aí eu vou comprar muda de alface, as coisas me plantar, mas. Aqui precisa. Tá até mais limpo, né? Tá, tá limpo. Ah, pode fazer um pouquinho aí então. Esse aí é almeirão? Aquele de trás ali. É Catalônia, né? Porque ele é bem amargo. Eu tinha um almeirão mesmo, que é folha larga assim, mas ele acabou. A Catalônia tá nascendo. Né? Acho bonita a flor do almeirão do Catalônia. É bonita mesmo. Sempre tirei foto, viu? Flor da chicória também é bonita. Da chicória não lembro direito, mas é mais clarinho um pouco que esse aí, é. É muito lindo. Ô, Dona Maria, essa água que tem aí atrás, o que, que é? Dá pra chegar lá perto? É um corguinho, não? É. Não, eu vou lá, você não precisa ir. Ah, eu vou, tem. Vai, então, ela quer ir junto. Eu já fui lá. Ah, você já foi? Já, uma vez eu já perdi quase um queijo ali. Quase perdeu um queijo? Quase perdi um queijo nesse rio aí, que eu subi pra pegar. Ah, você um escorregou, queijo. Caiu. É, escorreguei. Aí o queijo foi rodando. Quando eu fiquei molhadinha. Era pro meu tio. É, o trio era lá, lembra? É. Eu vim buscar queijo no Dito Grilo. Aqui não passava, aqui era lavoura, meu pai era horta, cercado, aqui tudo, sabe? Ah, era cercado. O trio, entrava lá dentro do museu, saí lá na casa da minha mãe lá. Ô Penha, você já pegou os limão? Olha quanto limão que tem, gente. Eu vou pegar uma sacolinha, vou ficar com. Nossa senhora, e é, até limão, eu vou querer. Pô, limão? Oi. Olha aqui, ó, esse aqui é a marca do. Antigamente vou fazer isso aqui, né, tia? Ah, é? Essa é a marca da divisa, é a pedra. A divisa de propriedade. Dividade de propriedade, é isso aqui. Aqui pra baixo da Rosa, minha irmã, ali, e pra cá da Rosana, que eu fui. Ah, tá, que legal. Entendeu? É assim, a marcação do povo, que o povo antigo fazia. Muito legal. E lá, no, vamos dizer, tem outra pedra. Tem outra pedra lá. Tem outra pedra igual essa. Tem. Desse jeito, não viado. Isso aí que devia estar escrito nas escrituras, né? Da minha irmã, agora tá limpo. A pedra triangular, debaixo da jabuticabeira, ao lado do bambuzeiro. Isso, é. A senhora pega água aqui nesse lugar? Ah, o que eu uso é ela, mas só pega lá em cima. Pega lá em cima, né? Pra baixo é sujo, né? Vamos ver lá. É lindo ali. A Dona Maria quer ir com nós, ela não quer deixar. Ah, eu ando com todos aqui, deixa eu cortar uns bichos aqui. Só que eu gosto de andar com pauzinho, mas com pauzinho não, mas não é. Tá cheio de pau aqui, é só pegar, né? Eu cortei umas bichos aqui, mas aqui não levei pra ler nem. Cuidado. Eu sou meio cabrito. Ah, eu também. Não, você não tá ouvindo a mão, eu sou mudando. Ô, Dona Maria, deixa eu perguntar um negócio. Isso aqui, ó, vou apontar lá, ó. Essa planta aqui, vocês usavam pra quê, isso aqui? É, pra amarrar verdura. Pra amarrar verdura. É, pra amarrar verdura. Eu plantei aqui. É. O nome que dá isso aqui? É pita, né? Você chamava de pita. É pita. Legal. Deixa eu filmar a água lá, então. Olha que lindo. Que uma aguinha dessa lá de casa, gente. É,
Tem rosa, né, também. Isso aqui é o que que é? Isso aqui é pocã, na cinta de mim. Isso aqui é pocã? Ah, é. Não gosto de pocã, né? Não? Serve com madura. Nossa, isso aí fazer um suco, uma delícia. Eu não gosto tocando. Mas casca fina, é engraçado. Eu gosto de tangerina, São José e a mexerica. Isso aí eu gosto, mas tocando. Ah, a Penha já tá comendo. Ela tá. Dá dois gomos pra mim só, Penha. Tá gostosa, não tá? Eu tô filmando, você já tá comendo. Não, mas eu pedi pra tia. Não, se eu podia, né, tia? Os A madrinha. Fazer ciúmes com arroz. É. Nossa, dona mãe, mas você tá muito boa essa porcã. É? Ah, eu acho azedo. A gente come, eu não gosto do gosto dela, não gosto do cheiro da porcã. A gente come as coisas da cidade, não tem esse sabor. Uhum. Ah, não tem mesmo. Acabei de apanhar. É. Tem outro sabor. Então, vai ver ali a casa. Esse aqui que a senhora fala que é o erva-botão, né? Essa aí, aqui é a florzinha. Já filmei, aprendi, agora não erro mais. É, ali ó, você vê ela aqui de novo. Aqui o botãozinho, ó. Parece um botão de camisa, né? Deixa eu pegar de novo pro Chico ver aqui, Chico, ó. Ah, tá. Parece o botão de uma camisa. Porque sai a florzinha dentro, fica uma bolinha, a semente. É. Que legal. Ai, por favor. Agora não precisa de pistola, mas não vou andar na pirambeira. Onde que nós estamos indo, dona Maria? Mostrar ali a casa onde vamos eu cresci, né? Onde eu nasci era no meio daquele calipá lá. Ah, onde você nasceu era naquele calipá lá. Não tinha calipe, né? Não tinha calipe naquele tempo. Não tinha, não. Meu avô morava lá. E aqui, pelo jeito, vai fazer outra casa. A irmã minha que mora em São Paulo agora vai fazer uma. A irmã de São Paulo vai fazer uma casa aqui. E a de São José, que aposentar, vai fazer uma aqui. Aí vai ter minhas irmãs. Nossa, vai virar uma vila aqui. Vai. Vai ficar a irmandade tudo perto. Vai reunir as vaquinhas maiadas. Igual a vaquinha, onde tá que punha de vaquinha, embora dentro da vetaneia, rosa, ia falar as vaquinhas, tá juntando um montinho. Eles são muito unidos, Chico. É, a família unida. Nunca brigamos, irmão, nunca um descombinou com o outro. É. E oito irmãos, nunca ninguém descombinou de ficar com raiva do outro. A mãe também era muito boa. Nossa. A sua mãe era muito boa. É, meu pai é brabão, muito bravo, mas a mãe. O pai era bravo. A mãe era carneirinha, um anjo, era um anjo pra todo mundo aqui. Mas o pai, eu falava, nós já obedeci na hora, não é? Não precisava nem falar. Que uma coisa, não podia falar já que eu vou, não, que já tinha que estar lá, né? Já tinha que estar lá, não precisava nem ter escutado e falar. Vocês apanhavam, Maria? Ah, pouco, muito pouco, né? Muito pouco. Não podia apanhar, não, mas... Vocês eram obedientes. Que a gente não fazia, obedecia os pais, né? Hoje que as crianças apanham, mas não obedecem, né? É. Mas antigamente não apanhávamos, não. Pouco, a gente tinha medo, né? Falava, a gente ficava quieto, né? É. Só se quiser, não fazia arte também, muito, né? Mas brincava, né? Sabe? É. Vamos mostrar a casa lá? Vamos. Vai lá. É um trilho, tem. Até aqui é estradinha pra parar. Vai, ah, tem um trilho lá. Vai ficar vindo aqui, então. Nossa, mas aqui tem que... Pega a porta aberta, lá o gato pintando. É, ah, o gato, é, ah, o gato bom. Não pode ir a porta. Não é gente, então. Ah, não, gente, que não tem muito perigo. Não, eu tava estranhando, porque eu acho que aqui não tem problema, não, né? Ah, não, mas é o gato, mas abre a porta e vai ficar fora dentro, não tem nada pra comer dentro, pro santo. Tá no mato, a gente cai, assumir, a gente colhe, fica mato, né? Agora tem que ter. Mas é a senhora que cuida daqui, então? Dessa aqui da minha mãe. Cuido meu, cuido desse aqui e cuido meu lá em cima. Lá em cima é 5 litros. Aí maior lá uns 5 dias de homem trabalhando. Só que eu vou lá até umas horinhas aí, né? É, então você vai fazer um picado, né? É, eu vou fazer, eu vou lá até o sol chegar e eu vou embora. É. Eu não aguento o sol na cabeça. Ah, eu também, eu sou assim agora. 5:30, assim, um pouco eu tô subindo. Já tá lá. Se der 6:30 um dia sair de casa, não vou mais. Que até chegar lá o sol até já. Até chegar lá o sol já não, subiu, eu não, né? Vou, aí eu vou enrolando. O gancho meu tá lá guardado, nem acabar de roçar os gordurinhos lá. A senhora esconde o gancho no mato lá? Tá lá, a enxada tá lá. Tá tudo lá pra gente. Aqui já tá na hora de dar uma roçada pra ir morrendo. Aqui já tá na hora. Olha quanta couve, gente. Essa é da minha sobrinha. A sobrinha é sua? É do meu irmão. Aqui um pedacinho aqui da minha irmã, aqui da outra irmã, aqui do meu irmão. Ah, um pedacinho cada um, né? Então, aqui é da sua irmã, mas ela, os irmãos que moram aqui perto usa. É esse daqui, o Zete ali, né, do Limar lá, que cuida aqui, né? Uhum. E o da Rosana, eu cuido. É aqui do meu irmão, a filha dele mora aqui, ela planta as coisas aqui, né? E essa mangueira da manga? Ah,
não, passar não dá muito não, mas tem ano que dá. Mas tem ano que dá. Dá, tem ano tá. Que perde tanta manga. Muita manga. Ah, e aqui as coisas estão bonitas, né? É, aqui tem planta. Sua sobrinha tá... Ela vende couve, as coisas. Ela vende couve? Vende, ela pica couve vendendo, então ela tem diariamente, né? Igual eu, só pra comer, então pratica os pezinhos, né? O povo vende couve picada, é isso? Vende, vende nas feiras, né? Vende nas feiras. É, só leva a feira. Vende muito. Essa couve é a mesma couve que a senhora conhece quando era criança? É, a mesma couve manteiga. Couve manteiga, né? Nossa, pegar a sementinha de quiabo, desse quiabo aqui pra me plantar. Esse quiabo é aquele quinado, né? É, quinado. Eu planto quiabo e não cresce, eu vou plantar desse que eu estou produzindo. Se vai, né? Não tem sorte com quiabo, né? Pezinho de ló. Mas aqui, no, aqui mora alguém? Mora minha sobrinha, mora aqui. Ah, ela tá morando aqui. Ela mora aqui. Ah, é da sua irmã? Quando eu era criança, era uma casinha de pau a pique, meu irmão morava aqui, né? Uhum. Ele casou e morava aqui, morou muitos anos aqui. Cresceu uns filhos, igual tudo aqui, né? Ah, essa que é a casinha. E aqui é a casinha. De... Aqui é a casa que a senhora cresceu, depois dos 2 anos. É, eu nasci lá no meio da casinha onde era. Nasceu no meio do eucalipto. Ah, roçar aqui, né? Depois veio pra cá. Aí aqui, a casinha é pequenininha aqui. Ah, a casinha era pra lá. Era. Olha, tá até as telhas antigas ali, aquelas telhas, né? Aí depois tinha um paiol pra lá, né? Então a casinha aqui. E depois é que aí, fez pra cá? Aqui, depois aumentou um pouco pra trás de barro. E depois, bem passar os anos, aí aumentou a cozinha pra cá, né? Então tá só a cozinha agora de resto. Então, mas dá pra aproveitar os tijolos, as telhas? Dá. Aí tá inteiro, as coisas do meu sobrinho, que é dos meus sobrinhos aqui agora. E que esse então, ferro aí é pra construir? Esse aqui é pra casa ali, da minha mãe. Ah, pra aquela casa lá, né? Comprar agora. Agora que tá entrando no tempo seco, né? O meu cunhado vai vir para cá, né, de São Paulo, e assim vão começar a fazer. Legal. Então aqui era diferente, aqui tinha uma casinha, tinha um paiol aqui, tinha uma varandinha que guardava a bagageira de puxar mercadoria para ir. Ah, seu pai ia com a bagageira também. É, bagageira. Às vezes era cargueira, às vezes bagageira. Para levar mercadoria no caminhão para ir para feira, era bagageira, né? Era bagageira. Para trazer mercadoria da serra, era no cargueiro. Né? Ah, da serra, porque é mais difícil, tá certo. Da serra. Puxar banana lá da bicuda quando tinha também, né? Era tudo no cargueiro, né? Então, dona Maria, já troquei a bateria. Cariruzão. Vocês comiam isso aqui? Comi, mas era um outro cariru, que mais foi. O mais pequenininho. Mais pequenininho, mas esse que também come. Né? Come, né? Eu comi lá na bicuda, tinha lá, tava bonito, um dia eu trouxe lá. Mas o porco gosta disso aí, né? Galinha gosta também, né? Ah, a senhora sabe a Aura Pronobis que tem ali no seu quintal, que está espinhuda? É. O galinha come aquilo, não? Não. Não come, né? Não come. Pois... Baixinho assim, não comeu. Não come. Não, tá vendo que eu queria galinha. Agora vão pelar tudo meu Aura Pronobis. Não comeu. Não comer, é isso? Não. É esquisito, né? Engraçado, se a gente come, a gente não come, pode. É, então. Alguma coisa ela, não, ela vê ali que não é bom, né? Ganchuma também, ela não come, não. Ah, ganchuma é meio então, áspero, né? Galinha não come também, não. Tem umas plantas que a galinha não come, né? É, e esse amendoim bravo, ela come, não? Esse aqui é amendoim bravo, não é? Não é, no seu nome esquerdo. Aqui, ó, que solta esse leite aqui. É. Conheço amendoim bravo, vamos dar um arvinho, dar uns cachinhos. Não é esse aí que a senhora conhece de amendoim. Dá uns cachinhos, que depois seca, sacode, falando que não é o calinho. Ah. E dá uns banhinhos, um cachinho cheio de banhinho, igual amendoinzinho. Sei, igual amendoinzinho. É, o amendoim bravo. Esse eu não sei se é o nome dele. Tem mata que a gente não conhece. Ah, o gato veio aqui, ó. Não, é da vizinha. É da vizinha. É parecido. É, parece a minha. Parece mesmo, né? Olha lá. Ah, gostoso. Os bichos gostam de tomar banho em lugar que tem terra, né? Gostam de uma terrinha, né? É. E a gente fica querendo limpar eles, botar perfume. A gente que eu falo é esses pet shop, né? É. Ficou muito diferente, né? Antigamente era calipar ali. Aqui é cafezal e tudo. Antigamente, quando a criança passava um corvo de água, era aqui. Mas... caçava peixinho com a peneira, assim. Vocês pegavam? Nossa, batia pitu? Corvo. Era pitu? É, eles chamavam de piquira, sei lá. Piquira? Tinha uns bagrinhos pequenininhos também. Mas era peixe ou era aquele camarãozinho? Não, era um peixinho. Era peixe. Um tilapinho, mas desse tamanho, assim. Nossa! Oh, mas nem batia corvo e tudo. Mas então nem limpava batia. Eles, só fritava direto. Não, a gente... apertava ele lá e dava uma limpada. Você dava uma limpada nas olhas. Ou fritava com uma farinha, mas ficava bom. É. Ela batia corvo tudo aqui, pegava aqui, batia ali no outro, saía por aqui, ia pra cima. Na Semana Santa vocês não comiam carne, né? Ou na quaresma inteira?
Não, eu sou na sexta-feira santa e quarta-feira de cinza que eu não como, né? Só nesses dois dias? Nesses dois dias eu não como, não. Só mas... se esquecer, mas caso, a sexta-feira eu nunca esqueço, né? Mas a quarta... A quarta você tem que lembrar, é, né? É o primeiro dia da quaresma, né? Então a gente às vezes pode esquecer, né? Tá certo. Mas é só os dois dias que eu não como. Mas no tempo do pai e da mãe, que já, você era criança, era a quarta e a sexta-feira santa? Quarta e sexta eu não comia. Ah, que interessante. Então, ali parece que tinha uma casa, era um paiol, o que que era? Aqui era uma casinha de banana que meu pai madurava, lá tinha uma outra casinha de guardar bagunça, alguma coisa, né? Sei. Aí foi, com o tempo foi caindo tudo. Era café, quando era criança, era cafezal, que era gostoso. O total da terra do pai, você sabe quanto que era? Quantos litros? Ah, lá em cima, acho que era 40 e pouco. Lá em cima tinha uma terra, 40 e pouco. Acho que é 47, parece que é dividido. Mas você está falando no observatório? Não, dali, da Bicuda. Da Bicuda. No observatório, não sei como nem que lembra. É, não, a gente já é mais criança. E esse pedaço aqui? E aqui era 14 litros e meio. Aí dividiu. Pode dividir por 8. Dividiu 8, deu um litro e pouquinho cada um. Uh-huh. E eu ainda vou descobrir quanto que é esse litro aí. É, o Zé, meu... Ele sabe. Ele sabe, ele até já falou, mas eu não lembro mais. É, se o é uns 600 metros, litro... Deve ser regular por aí, né? Não sai bem, não. É, porque o seu não é muito pequeno ali, dá pra fazer bem coisa lá, né? Dá, é que tem umas pedronas, fosse um galivo, dá pra fazer umas coisas. Daria pra fazer mais. Mas para as pedras... Mas as pedras é bonita. É, a pedra é muita pedra. É lá, aqui é o que sobrou. É, sobrou da casa. Tinha fogão aí dentro? Tem. Eu gosto de entrar em casa velha. A casa velha, tá velha, né? Quer dizer, é boa, é com bagunça se a gente tiver. Tá. O molecado era pequeno. Ixi, tava, é. Mas isso aqui era um armário, meu pai fez. Assim, foi tirando as madeiras pra fazer outra coisa. Ah, isso aqui acho que era esgoto, não era de. É, isso aqui tinha pra fazer. Sabia, mas levar pra fazer chaminé de fogão de. Pra fazer, pra usar pra chaminé. Café, né? Pra fora, mas não levou. Ah. Mas não fez também o fogão dela. O Dona Maria só falou que o banheiro antigamente era pra fora, né? Vocês... Não tinha banheiro. Nem tinha? Não, não tinha. Daí vocês... quando eu casei, aí que eles começaram a fazer o banheiro. Mas então, aí vocês escolhiam um lugar e cada um ia pro canto? Era muito cafezal, muito mato só, né? Só tinha mato, né? Eu... Mas aí, o que usavam? Vocês não levavam papel nem nada? Pegavam folha papel, do mato? Era. Não existia essas coisas. Não existia. Hoje, não. E o banho seu, a senhora lembra? O banho era bacia. Bacia? Bacia, chão. Chão batido, nem jogava água, não molhava o chão, tipo, liso, não molhava, né? Ah, mas é bacia de metal? É, uma lumina grande, sim. E o sabão? Cinza? Não, quando era uma criança, era de cinza. Tá. Aí depois, quando foi crescendo, já compramos um outro tipo de sabão, né, mas... E toalha vocês tinham, ou era um pano toalha de algodão? Toalha era de saco, que era saco de... Era de saco, de açúcar, sei. De trigo, que era tudo de pano, né? É. E fazia lençol, tudo era de saco, fazia roupa. Tudo era de saco? Tudo era de saco. A mãe costurava ou não? Ela fazia algumas coisinhas pra casa. Ela fazia. Tinha máquina? Tinha maquininha de... De rodar até com a mão? É, até com a minha irmã, a maquininha dela, né? Ela até tocou o cambitinho, que ela não sabe tocar o pé, né? Então ela tem. E pente vocês tinham ou não? Pente tinha. Tinha? Pente. Comprado fora? É, comprado os pentes. Será que era de plástico ou era de madeira? Você não lembra? Era plástico. Né? Já era plástico, né? Era. Tá. Mesmo. Escova de dente? Ah, quando era criança não sabia nem que era isso. Nem sabe o que não. É isso. Lápis, caneta pra gente brincar de rabiscar, não existia. Com 7 anos a gente põe a mão no primeiro lápis pra tentar fazer uma coisa com a mão dura. Não sair dura. Do lugar, a professora segurava na mão da gente pra tentar sair alguma coisa. Os lápis só pros pais ficar fazendo conta, fazendo alguma coisa. Nós não via essas coisas não. Tudo escondido, né? Mas e o papel, por exemplo, era o quê? Que quando voltava do embrulhado alguma coisa da venda, era isso que era o papel ou não? Por exemplo, seu pai fazia conta? Ah, sim, escrevia. Ele comprava cadernetinho? Acho que tinha. Tinha algum caderninho. Tinha um caderninho, né? Outros papel também, quando precisava marcar alguma coisa, era de embrulho. Então, não tinha sacolinha antigamente? Não, a gente ia na loja, vinha com esse pacote, até era como pedir comprar muito, não tinha como ficar carregando, né? Mas então... Tinha pé de brasol, um monte de papel. Mas não tinha saco de pano, não era assim? Não, sempre assim, para fazer compra de mercado, eles tinham os embornar, né? Tinha os embornar. Fazia o açúcar, arroz, as coisas. Então, mas... Era tudo solto, né? Tinha tudo nos embornar, né? O mantimento, né? Agora, quando a gente comprava tecidos, a gente tinha os pacotes na mão. Vinha né? Na mão. É, se tivesse uma bolsa de pano, a gente punha, né? Mas a gente não cabia tudo também, né?
Mas a mãe comprava uns tecidos de chita pra vocês também, não? Comprava. Pras meninas? Ela apanhava café, o dinheiro dela pra comprar essas coisinhas pra gente, né? O dinheiro dela era? O dinheiro dela pra comprar as roupas pra ela, pra nós. Mas vocês não via a cor do dinheiro? O pai não dava? Não. Na mão? Não. Não dava? Só tipo, a gente viu o dinheiro quando começamos a trabalhar, apanhar um café, a trabalhar pra eles na roça, mas não ganhava nada, só... Só quando trabalhava pros outros, aí ganhava? Só troco de comida, como a gente trabalhava e comia, né? Mas não via dinheiro também não, de trabalho dele não. Aí com uns 12, 13 anos, a gente começava a apanhar um café com meu tio. E aí ele dava? Fomos crescendo, aí ele media pro lado, quando tinha que a gente apanhava. Mas aí a partir disso o pai não dava nem roupa, não dava mais nada. Aí, depois que vocês começavam a ganhar o seu, o pai não dava? Não, aí a gente... Tinha que se virar? Se virar. Aí tinha ano que não tinha café, aí cada um tinha suas galinhas, o nome assim. A mãe tinha cada filho... Tinha uma galinha, aqueles frangos, era... aí a gente vendia e pegava o dinheiro pra gente comprar uma coisinha fora de época de pano de café, quando não tinha. Tem ano que não tem café direito, né? Porque da geada, não dava, mas tem ano que é assim mesmo, ele dá um ano bastante, no outro ano ele dá bem pouquinho. Entendi. Ele reforça, no outro ano ele dá de novo, né? Então, mas a galinha, a mãe dava uma pra cada filho, mas é o filho que cuidava ou era a mãe que cuidava? Por exemplo, pra deitar a galinha tratava. No ninho? Olha o ninho da galinha, é ela que a gente... Era ela. A gente é medo de galinha até hoje, então. Galinha meia brava, ninho, eu tenho medo, tipo, minha... Ah, mas essas suas aí... Ah, não, mas assim, mas se ela for chocar, né, aí... Ela fica mais brava. Se estiver chocando, tem umas que é brava, tem umas não. A senhora não tem medo de cobra, mas tem medo de galinha? Ah, já bica, gente. O negócio é que, de repente, ela resolve, né, voar na gente. Eu olhava, eu tinha galinha, quando tinha meu marido ali, né? Fizemos uma hora, tinha galinha chocando. Uhum. A mãe eu pegava um pauzinho e ia lá tentar erguer, pra não estar tirando pintinho. Se ela não beliscar o pauzinho, ela é mansa, né? Mas ela começa a beliscar. Ah, você testava jogava ela. Jogava um paninho na cabeça dela assim e tampava. E eu olhava, estava tirando, pra catar as casquinhas que vai tirando tá primeiro. Certo. Mas eu tenho medo de galinha assim. Ô, dona Maria, a senhora tá com 64 anos, né? O que que a senhora espera daqui pra frente? O que que a senhora ainda quer realizar? Ah, acho que não tem mais nada pra realizar, não. Só como assim? Só tá jovem ainda? Ah, acho que pra mim agora tá bom, só viver, ter saúde, ver ver os filhos crescendo, melhorando as coisas pra ele, que pra mim... Já tem neto? Tem quatro netos. Quatro netos, é. Neto de 20 e tantos anos. É. Algum filho seu ficou na roça, não? O filho homem, ele trabalha na roça, ele mora um pouquinho pra lá. Ele trabalha. Em vez de entrar aqui, vai um pouquinho pra frente, ele mora pra lá, né? Uhum. Ele trabalha na roça, faz filha Lorena. Mas ele não quis ir pra cidade ou ele foi pra cidade e não, voltou? Não, nunca foi. Daqui que pergunta a maninha, trabalhar na roça e pegou e ficou. Foi trabalhando pros outros, sim, e foi, foi dormindo. Preferiu, né? Preferiu a roça. Tá certo. Nunca pensou em sair, não, porque a feira também dá dinheiro, né? Então vai ficar na feira mesmo, né? Tá certo. E ficou na roça. Ele toca um terreno, pega lá no bar do Floriano embaixo, vai varar lá em cima. Mas é dele o terreno ou ele arrenda? É do dono, era arrendado. Toca ali, toca pra cima, toca outro. Mas como que ele faz o arrenda? É de a meia? Como que é? Você não sabe? Acho que é porcentagem, né, Diego? Uma porcentagem da produção 30, é do dono. 40%, assim, a meia assim, ninguém toca mais não, porque a meia não dá. A meia não presta mais. Não dá dano, porque é muito serviço e pouca mercadoria, né? É, né? Então é porcento, né, que se cobra, né? Porcentagem. É porcentagem. Quer dizer que a senhora não tem plano para o futuro? Ir tocando a vida do jeito que tá bom? Ah, não. Eu só quero saúde, ficar inchadinha, fuçando enquanto puder. Mas assim, de pensar em comprar uma coisa, ter um futuro. Viajar? Ah, viajar também não tem sonho de ficar viajando. Casar de novo? Ah, casar de novo. Ah, não, credo. Eu sofri muito, sofri muito pro casamento. Já deu trabalho para casar, né? É? Ah, por quê? Ah, o meu namorado, que nem era namorado direito, ele já desapareceu, não apareceu mais. Né? Uhum. Esse de Itajubá, aí, não? Não. Aí depois eu comecei a namorar esse Itajubá. Namoramos uns 3 meses, fizemos curso de noivo, tudo. Até o noivado foi ali. Fizemos curso noivado, de noivo é na igreja, né? Churrasquinho de noivado, tudo ali. É, curso de noivo fizemos em Itajubá. É, né? Aí ele tinha uma namorada antes, quando eu conheci ele tinha uma namorada. Uhum. Aí ele terminou e ela não aceitou. Não aceitou. Aí é... Diz que ia manchar o casamento, ia até na porta da igreja, né? Não ia ter casamento. Aí ele, até o dia que ele veio aqui pra terminar, veio com a mãe dele, tudo, eu tava panindo café lá em cima, lá na estrada do observatório que vai lá. Lá em cima, meu pai tinha um pedacinho de terra lá, que até ele ganhou na loteria esportiva. Seu pai ganhou? E ele comprou esse pedacinho de terra lá em cima, que ele vendeu pro Zé Polinar depois. Aí nessa época ele veio de manchar o noivado, eu tava lá no cafezal lá. Meu pai tava em casa cuidando dos terreiros de café. Aí nós chegamos tardinho, minha mãe, minha irmã, as outras.
E tinha vindo para desmanchar. Eu já tinha que conversar com meu pai, tudo explicado, né? Por que aqui desmanchar o casamento, né? Aí... Tinha que pedir pro pai antigamente. Ele pedia. Pedia. Aí, depois ele veio e pra desmanchar, veio pedir, falar também. Aí veio a mãe também. Dele, veio também pra explicar, veio pra explicar tudo. Né? Pra falar o motivo que... Não... Uma motivo é porque a outra tava... É, a outra que ficava lá ligando muito quando via que o casamento ia sair mesmo, que já tinha feito curso, tinha tudo, né? Só faltava marcar o casamento e fazer o preparo, né? E de certo, logo já ia fazer. Um 3 meses de namoro, eu tava uma prestes de querer casar, não sei porquê. Só que o meio da outra já queria atrapalhar mesmo, mas não adiantou, sim, né? Não adiantou. Não adiantou, porque ela deu um mas de ele cima. Casou com a outra depois? Casou com ela. Tá feliz com a outra, será? Ah, deve estar, né? A senhora não sabe? Não, eu vi ele uma vez, eu fui lá na casa da mãe dele, que já, nossa, era uma família muito boa, né? Família nossa, boa. Eu adorava muito com a família. Depois que eu casei, quando eu fui casar, eu fui lá convidar elas lá pro casamento, né? Que já, depois não caí, depois não vi mais também, não. Uhum. Aí depois eu... E os seus? Aí eu, tipo, desse noivado, aí depois... Tinha um primo que ia casar em São José, e fui lá, acabei conhecendo o meu marido lá. Aí uns meses depois começamos a namorar. Namorava aquele sistema antigo? É, mais ou menos. Já não era muito antigo. Já era mais, pouquinho mais moderno. Não, é. Já é perto da mãe e pai, tem que ficar bem comportada. Respeitar, né? Que hoje em dia o pessoal já agarrando perto da gente, que até a gente fica meio com... Fica sem graça. Sem graça, né? Ficar vendo, né? Mas antigamente não tinha isso, não. É mais escondidinho um pouquinho. Quando conseguia, né? Ficar, quando conseguia quando ficar, né? Ficar um pouquinho assim, né? Aí, nossa, casamento... Quase que não sai casamento, mas foi um problema. Foi difícil, né? Um que foi demanchado no dia do casamento. Aí o outro, chega na sexta-feira, que aí ele tinha que levar o papel dele para correr lá da igreja, o civil lá em São José, né? Ele morava lá, né? Aí o meu ficou correndo aqui, o casamento civil ia ser na igreja, todos os dois juntos, né? Porque tempo fazia junto na igreja. Uhum. E ele leva o papel na igreja, a moça pegou os dois, o do civil e da coisa, e falou que podia deixar lá, acho que falou. E ele, como não entendia nada, não levou, deu no cartório, ficou lá. Mas tinha que ter levado. Tinha. Aí, sexta-feira, né, que eu vou da igreja lá e veio. O meu já ficava no cartório, mas tinha lá pra pegar, né, que o da igreja era daqui mesmo, já tava ali. Aí o cartório lá perguntou do papel do civil, né, pra poder pôr junto, pra levar pra igreja, pra no outro dia o casamento sair, né. Ele só tinha o papel da igreja, não tinha no civil. Aí fomos falar com o padre não aceitou. Fazer o casamento só da igreja, aí veio embora. Cheguei aqui. Então fez em dia separado? Foi. Aí nós veio embora, cheguei aqui, o meu pai assado bebeu, né? Tinha bebido algumas, né? Preparando, ajeitando as coisas, que no casamento tem pãozinho com carne, batatinha de festa ali, né? O que tinha, não tinha negócio de bolo, essas coisas. Guaraná, uma cerveja também, não? Essas coisas tinha. Tinha. Aí chegamos aqui de tardinho falando do problema que deu no casamento, ele já ferveu. O pai ficou bravo. Já arrumou um vizinho lá, já foi pra cidade pra tentar resolver. Ah, pra resolver. Falar com o padre. Aí tinha o compadre, o dono do bairro, falou pra ele, não adianta, nós já fomos lá, já falamos, não adianta. Ele tava nervoso, querendo ir mesmo, tentando pedir. Aí ele arrumou um advogado, aí no outro dia foi pra São José com o advogado, pra ir lá ver o que aconteceu com o papel, pra poder... Pra ver se dá certo, né? Sim. Mas aí, corta o casamento, né? 4 horas que era o casamento. 4 horas e tava lá pra São Bento, fora vindo ainda. Eu fiquei o dia inteiro sem saber se ia ter casamento, não ter, sem arrumar. Deu uns enrolados no cabelo ali, como em casa fazia mesmo, né? Enroladinho, esperando pra ver. Aí chegaram lá, o advogado foi falar com o padre, né? Provou que era o papel que tava errado, né? Que aí consegui lá falar com a moça, dia de sábado, né? A moça nem estava na igreja também, né? Você que foi atrás, lá correram o dia inteiro, lá eles conseguiram. Meu pai arrumou um táxi e foram para os advogados para lá, para ver, né? Meu pai não deixava meio barato, não sabia. Aí foi. Aí chegaram, ó, o padre vai fazer, mas é rapidinho arrumar e sair, porque já tinha outro casamento já para entrar também, né? Ele ia fazer o nosso mesmo, mas se chegar lá em prazo de pouco tempo, né? Aí ele vestiu o vestido. Minha irmã já ia arrumar em casa mesmo, né? Vestia. O vestido foi feito especial? Era alugado, eu tinha alugado em Itajubá, né? O vestido. Aí ele vestiu o vestido, calcei, minha irmã deu uma arrumada no cabelo, põe o negocinho lá e entrando no carro, se mandou pra casar. O padre fez o casamento bem rapidinho, porque atrasado, não podia, tinha outra pra entrar. Né? Olha só. Foi, quase que não deu, então. Foi. O primeiro casamento manchou, não deu certo. O outro, que tudo certo, quase que não saiu. Quase que não saiu. Aí um mês depois eu casei no civil.
Um mês depois. É, eu, o cartão falou, até um mês não paga. Se passar de mês, tem que pagar de novo, né? Que aí vem. Ah, assim, é? Ah, porque tinha marcado, né? É, que 30 dias, né? Assim, tá certo. Aí quando foi no sábado, que tava vencendo, aí viemos. Ô, dona Maria, o que, que a senhora gosta de fazer hoje? Qual que a senhora preenche seu tempo, a coisa que a senhora mais gosta de fazer? Ah, eu gosto de ficar funcionando com a enxada, né? É enxadinha. Eu troco uma vassoura com uma enxada, viu? A companheira sua é enxada. Ah, eu só levanto, se eu não olhar as coisas, fuçar alguma coisa, eu não consigo fazer outras coisas dentro de casa. Se estiver chovendo e tal, aí eu fico fuçando dentro de casa, né? Com vontade de sair pra fora pra ver minhas plantas, plantar alguma coisa, capinar, olhar, pelo menos olhar como é que tá, né? Aí eu vou cuidar da casa depois, né? Costurar, costuro um pouco também. E a internet, senhora vai? Televisão? De dia eu não vejo televisão. De dia só não vê? Não, muito difícil eu ver um pedacinho de alguma coisa de dia. E que só quando vai costurar alguma coisa na mão, fazer um artesanato, aí a senhora coisa, liga. Aí eu fico lá escutando e fazendo. Entendi. O que eu tenho que fazer lá na sala. E o que, que a senhora gosta de escutar na televisão ou ver? Ah, de dia se eu ligar eu ponho na Record, lá vem notícias. A senhora gosta da Record? É, na notícia lá do Balanço Geral, tudo. Uh-huh. E jornal de... Novela também, às 6 horas tem novela, né? E eu. Aí escureceu. Da Record aí, também? Não, aí na Globo. Aí é na Globo. Né? Aí a partir das 6 horas que escurece, quando entrou a novela, eu fico lá na sala, né? E ficando por lá. E a internet, a senhora vai não? Eu vejo YouTube, mas umas horas, assim, eu vejo uns videozinhos, assim, nas coisas, eu gosto de ver, mas. O que, que a senhora procura no YouTube? Ah, eu gosto mais de artesanato. Ah, coisas, pra, remédio, pra aprender. Os remédios. Remédio, artesanato. Tá certo. De negócio de ficar música, essas coisas, eu não fico. Música não. Não fico com música, não. Notícia também não, só na Record. É, mas é. No Balanço Geral da Record? É, na televisão, é. Agora no YouTube eu fico vendo artesanato e as coisas de remédio, as coisas, né? Ô, dona Maria, eu acho que é isso a nossa entrevista, então. É, agradeço. Se a senhora quiser falar alguma coisa que eu não perguntei, que a senhora... Não, acho que tá tudo certo. Tá bom? Tá. Então tá bom, agradeço. E nós vamos ali no seu vizinho, seu João. Aqui embaixo, é da casinha ali. João. Isso. Opa! A senhora fala pra eu tomar cuidado, mas a senhora que chuta as coisas. Eu tô chutando. É, casinha. É o passado, né? Passado. O passado que vai indo embora. Nossa, a casinha aqui era tão pequenininha, nossa. Era um quartinho pequenininho, dormia nós três na cama de casal, mas um corredorzinho assim, gente. Dormia umas três pessoas na cama, né? As meninas, as irmãs. Cobertor era do quê? Ah, tinha as cobertinhas que é bem vagabundinha. Época de frio, punha saco de estopa, saco de estopa tinha, né? Ah, um coxinho pra ajudar a esquentar, era o que tinha, né? O cobertorzinho é aquele que não tem nem cor direito, né? Meio marrom cinza. É, tinha umas listrinhas assim, as cobertinhas bem vagabundinhas mesmo. Hoje eu acho que nem existe mais, né? Eu acho que existe ainda, existe, viu? Existe, mas muito pouco. A gente nem vê. A gente nem vê. Vê mais essas coisas, cara. Vê mais chique até, né? Naquele tempo a gente precisava, então sabia que tinha, né? Então, não podia fazer uma coxa de retalho, não tinha pano pra fazer essas coisas, né? É. Hoje o pessoal ainda faz umas coxas, cobre com as coxas, né? Quando não tem coberto. Né? Umas coxas de retalho. Ai, eu adoro. Nossa, nós vamos sair com doce de goiaba daqui, gente? Caseiro, ó. É, todo é ano seu? Faço, né? É, eu falo agora daquela goiabinha. A senhora falou que não deu fazer esse ano? Deu pouquinho, né? Deu pouco, fiz um pouco, mas... Nossa, eu agradeço. Eu já perguntando, falei, nossa, tem que falar esse, que eu já fiz. Esse é um dos meus doces preferidos, viu? Eu sempre vendi os outros anos, eu vendia também doce. Eu vendo quando eu faço bastante. Quando faz bastante, né? É, aviso o povo... E o povo vem procurar e leva pra feira. Então, obrigada. Obrigada, Dali Paz. Você pega pra nós, Penha? Faz favor. Tá, obrigada. Obrigado. Madrinha. Madrinha. É madrinha, né, Rose? Madrinha. Ela tem ciúmes quando eu chamo a tia de madrinha, porque a madrinha é só dela. Vai surtar e agora foi surtar dela, né, madrinha? Ficou, né? Agora não desiste mais. É, eu chego e falo assim, vê essa madrinha. Só pra insultar, Rose. E agora ficou a madrinha, né? Madrinha mesmo. Madrinha mesmo. Ô, Pense, tem que ir pro seu canal também. Tá. Eu vou dar pra você baixa lá e dá umas modificadas e coloca. Tá, fazer uns doces de batata, doce de abóbora. Nossa, aí, adoro doce de batata, doce gente. Doce de abóbora que fica cristalizado por dentro e molinho. Aí, ó. Por fora, molinho por dentro. Ó, né? Receita pra você vir outro só dia. Só demora bastante dia pra, você, pra ele secando. Tem que ir secando devagar, né? Tem que ir secando devagar, né? Tem que ir secando, põe
Já demora bastante dia. De batata também demora uns dias para secar. Ai, né? Tia, que delícia. Mas já da vez pro dia não tinha condição de fazer, né? Que tem que secar, né? Uhum. Mas a gente marca certinho. O Chico me avisa um mês antes, né, Chico? Eu te aviso? Ela que tem que avisar. Quando tiver o doce, é. É, tem que... Eu devia avisar uma semana, né? Pra ter o doce secar, né? É, que aí você vai explicando os processos, né, Chico? É. Então tá bom. E é bom. Do doce antigo que eu já fazia também. Eu acho que esse ano vai ter de novo. O ano que eu fiz a cirurgia da catarata, eu não podia fazer, aí nem sei se alguém fez, nem puseram doce pra mim. Aí eu fazia. Ai, deixa eu ver. Tá soco, né? Mesa de docinho pequenininho assim, né? Panelão. Tá, pra colocar no cartucho. No cartucho. Joaquim da Serra, meu primo, que fazia de abóbora, né? Pra pôr no cartucho. E eu fazia de batata. O doce. Delícia comer com aquele queijo que você deu pra lá. É tão bom. Dona Maria, muito obrigado. Obrigado, senhor. Deus lhe pague os presentes, o seu tempo. Ah, o tempo nosso. O café que a senhora ofereceu, nós não tomamos. Não tomou, não? Quer tomar? Não. Tem bolo de fubá ali. Não, obrigado. Eu acho que não. Você quer, bem? Eu não quero, não. Não, eu chupei laranja. Laranja no café não consigo. Não, faz mal. Não, se a gente... Eu tomo café, eu posso ver laranja, mas eu não pego, porque eu tomei o café nele. É isso aí. Não mistura, a gente não mistura. Não, é o gosto...